Meu nome é Anderson Santana, eu sou docente e atualmente coordenador de extensão e pesquisa da FEA, a Faculdade de Engenharia de Alimentos da Unicamp. Estamos começando mais um Conexão FEA. O tema de hoje. O tema de hoje do Conexão FEA é Biotecnologia, Saudabilidade e Sustentabilidade. Conexão FEA é um ciclo de palestras virtuais. E tem por objetivo apresentar e debater o que há de novidade na área de ciência, tecnologia, engenharia de alimentos e nutrição. Especialistas de diversas áreas e setores, como profissionais da indústria de alimentos, acadêmicos e de órgãos governamentais, estão entre os palestrantes convidados. Essa mesa redonda terá duração de aproximadamente 2 horas e, ao final, serão respondidas as dúvidas que vocês forem colocando aqui no chat, no nosso canal do YouTube. Pedimos a gentileza de preencherem a lista de presença que será disponibilizada durante a transmissão para a emissão da declaração de participação do evento. Mais uma informação bastante importante: o evento ficará disponível gravado aqui no nosso canal do YouTube. Para saber dos nossos próximos eventos, se registrem em nosso canal no YouTube e nos sigam em nossas redes sociais. Ativem as notificações para vocês receberem as informações. Então, para abordar esse tema de hoje do Conexão FEA, nessa mesa redonda a gente vai contar com a participação dos seguintes pesquisadores: professora doutora Gláucia Maria Pastore, docente da FEA Unicamp; professora doutora Rosana Goldbeck, também docente da FEA Unicamp; professora doutora Eliana Setsuko Kamimura, docente da FZEA, USP; professor doutor Marcos Bruno Soares Forte, docente da FEA, Unicamp; professora doutora Daniele Souza de Carvalho, do Instituto Federal de São Paulo; e o professor doutor Juliano Lemos Bicas, também docente da FEA, Unicamp. Desde já, então, em nome da FEA, eu agradeço a todos os inscritos e também aos palestrantes que cordialmente aceitaram o nosso convite. Então, vou passar a palavra para a primeira palestrante de hoje, que é a professora Gláucia Maria Pastore. Mais uma vez, Gláucia, a gente agradece a sua disponibilidade aí em participar do evento. A palavra está contigo, muito obrigado. Bem, boa tarde a todos. Eu gostaria de agradecer ao Anderson e à Rosana que nos possibilitaram participar desta conexão bastante importante para a veiculação de conhecimento, discussão e que a gente possa ter realmente as noções do que a ciência hoje está nos trazendo dentro da área da biotecnologia. Então, vou dar início à minha apresentação. Vou começar agora. Bem, acho que todos estão vendo. Sim, Glaucio, está Sim. perfeito. Tá. Então, o tema da nossa palestra é bem interessante nos dias de hoje, né? Porque é o impacto dos pré-bióticos na saúde humana. Então, eu vou fazer uma visão da onde nós viemos, para onde nós vamos indo e o impacto aí da biotecnologia na produção dos pré-bióticos. Bem, é uma constatação importante, né? A cada dia fica mais importante conhecer o papel que a microflora intestinal desempenha tanto na resposta imune sistêmica como na resposta local. Isso porque parece que há uma onda hoje, né? Uma nova preocupação depois da pandemia de entender como os alimentos podem melhorar a resposta imune e, portanto, proteger a população. A microflora intestinal está relacionada a várias funções fisiológicas, incluindo o desenvolvimento de barreira intestinal, produção de ácidos graxos de cadeia curta, transformação dos sais biliares, síntese de vitaminas, e recentemente os estudos demonstram ainda seu papel na modulação do sistema imune. Então, dentro dos efeitos, aquilo que já está constatado, né, que a ciência já vem demonstrando, as evidências são muito fortes e algumas comprovações de fato, é possível modificar a composição da microflora pela administração oral de micro-organismos vivos selecionados
especialmente bactérias láticas e bifidobactérias, conhecidos como probióticos. Mas é possível modificar também pela administração de alimentos não digeríveis, estimulando seletivamente o crescimento e/ou atividade de um tipo de micro-organismos ou seu consórcio, portanto, no papel de prebióticos. Diversas evidências têm demonstrado que o consumo de diferentes prebióticos, inulina, FOS, GOS, CHOS, induz a uma significante modificação nesta microflora. Bom, os efeitos clínicos da administração dos prebióticos, que já são muito relatados e são evidenciados, nós temos, então, o primeiro efeito é a modificação da capacidade fermentativa do trato gastrointestinal, afetando a composição da flora intestinal. Como resultado, temos modificação dos hábitos intestinais, incluindo, principalmente, o alívio da constipação. Aumento na absorção de minerais, especialmente cálcio e magnésio, são mencionados também trabalhos que demonstram a absorção de ferro e zinco, embora sejam necessários ainda mais comprovação no que se refere ao ferro e ao zinco. Dados resultantes de pesquisas preliminares indicam que o uso de prebióticos pode aumentar a resistência a infecções intestinais e extraintestinais. Esse é um caminho que se apresenta com bastante importância nos dias de hoje e que com certeza vai impactar as pesquisas futuras, né? Aqui eu cito duas referências bem atuais que acho interessante que vocês possam ler, né? E entender bem o que nós, disso que a gente está dizendo aqui. Bom, aqui nesse quadro nós estamos mostrando que essa produção dos ácidos graxos de cadeia curta, e aqui me refiro ao acetato, ao ácido acético, ao butirato, ao ácido butírico e ao propionato, ao ácido propiônico. Então, dependendo do tipo de bactérias probióticas, nós vamos ter a formação, aqui são as várias vias possíveis, né, desses três ácidos principais. Então, nós temos, em geral, a produção de acetato ao redor de 60%, do butirato 20% e do propionato 20%. Cada um desses ácidos graxos desempenha um papel fisiológico muito importante que refletem lá na nossa saúde. Bom, entre os prebióticos, até hoje, o mais estudado, o mais conhecido, ainda são os carboidratos. Mas é preciso mencionar aqui que agora nós conseguimos enxergar com mais clareza o processo de biotransformação que acontece na flora intestinal. Então, isso significa que outros substratos, e aqui me refiro principalmente aos compostos fenólicos, possam ser biotransformados e também exercer um papel prebiótico importante. Isso é base de pesquisa bastante atual nos dias de hoje. Mas os de carboidratos, a transformação dos carboidratos, a utilização de carboidratos como prebióticos, é bastante interessante porque é a origem desse papel prebiótico que hoje se está tão em voga. Então, nós temos que os carboidratos são um dos maiores grupos de compostos orgânicos encontrados na natureza, como todos sabemos, juntamente com as proteínas. São um dos principais constituintes dos seres vivos, é a mais abundante e econômica fonte de energia para o homem. Então, o carboidrato, ele é obtido através do processo de fotossíntese pelas plantas, e são as mais abundantes biomoléculas da Terra. A fotossíntese converte anualmente mais ou menos 100 bilhões de toneladas de CO2 e água em carboidratos. Então, vejam a importância desse composto, né? São classificados, para a gente estudar com mais clareza, em monossacarídeos, que não podem ser hidrolisados, são unidade fundamental. Os oligossacarídeos, aproximadamente até 10 unidades. Esse conceito, ora, se estende um pouco, né? Talvez até 12, e polissacarídeos com mais de 10 unidades de mono. Bom, os oligossacarídeos, que é objeto da nossa atração de hoje, né? Os oligossacarídeos, aproximadamente 10 unidades de mono, e eles podem ser digeríveis ou não digeríveis. Então, a classe dos prebióticos vai falar justamente dos NDO, que são os oligossacarídeos não digeríveis. E, portanto, tem um papel de prebiótico.
Bom, a gente tem aqui a presença, só para relatar, né, dentre esses oligossacarídeos, os trissacarídeos, aqui está colocado uma estrutura do GOS, galacto-oligossacarídeo, e de um tetrassacarídeo, galacto-oligossacarídeo, a gente chama de quatro, né, por conta do número de unidades, derivados, portanto, da lactose. Bom, os prebióticos, então, são carboidratos. Hoje já melhor a gente falar. Os prebióticos podem ser carboidratos não digeríveis, que promovem a proliferação de bactérias benéficas da flora intestinal, especialmente as bifidobactérias e os lactobacilos. A localização aproximada da fermentação de fibras prebióticas é também bastante importante de se conhecer em que local elas estão sendo transformadas. Então, aqui nós temos um exemplo de uma empresa que está hoje comercializando uma fibra de milho solúvel, né? E que ela compara o local de transformação para mostrar que, por exemplo, a inulina, a sua transformação é muito inferior. Portanto, nós temos uma circulação, uma produção de gás. Que de gases, né, que pode causar flatulência, um certo desconforto. E essa outra fibra, hoje relatada, ela não tem, ela é fermentada num outro local, portanto, muito mais próximo da eliminação e não causa esse tipo de desconforto. Agora veja, isso eu trouxe aqui só como exemplo de ver quantas linhas de trabalho a gente ainda tem dentro da área dos prebióticos, né? Em que isso para se falar de um tipo. Mas nós podemos ter no futuro misturas de prebióticos com funções, diferentes ou com impactos diferentes na saúde. Portanto, a gente pode resumir, os efeitos dos prebióticos como ativação do sistema imunológico humano, manutenção da microbiota intestinal, maior resistência às infecções, maior absorção de minerais, síntese de vitaminas do complexo B, redução do colesterol sérico e prevenção de tumores carcinogênicos. E isso, então, esse eu praticamente posso dizer, é o estado da arte hoje. Mas os senhores vão ver na literatura a quantidade de trabalhos relacionados a prebióticos no setor dermatológico, no setor cosmético, no setor de cuidados pessoais. Haja vista que hoje você tem propagandas de sabonetes e cremes que contêm prebiótico para preservação da saúde da pele. Né? E outro campo que me chama muita atenção é o impacto dos prebióticos no desempenho dos atletas. Eu acho que isso é realmente bem interessante da gente conhecer e verificar realmente essa propriedade de interferência na performance do exercício. Então, a gente tem também uma outra consideração importante dos prebióticos. Que chegou, mas também não tão antigo, mais recente, que é a importância, dos prebióticos para reduzir a disbiose. Então, nós temos certas doenças, né, certas condições, como, por exemplo, a doença de Crohn, que é inflamatória intestinal, causa muito sofrimento a quem a possui, muita dificuldade de absorção de nutrientes, de fluxo intestinal adequado. Então, muitas vezes levando até à desnutrição, né, de determinados nutrientes, e é um problema mesmo em que se controla através de drogas anti-inflamatórias, mas existe pesquisa que mostra que determinados tipos de prebióticos podem melhorar essa condição. Então, aqui nós temos um artigo bem interessante na Gastroenterology que traz esses aspectos, né, mostrando o que acontece na doença de Crohn e o que acontece quando você pode utilizar prebióticos para melhorar essas condições. Embora os suplementos de fibras não tenham, isso é a conclusão do artigo, embora os suplementos de fibras não tenham demonstrado beneficiar de forma definitiva os pacientes com a doença intestinal, inflamatória, a fibra solúvel é a melhor forma de gerar ácidos graxos de cadeia curta, como o butirato, que possui efeitos anti-inflamatórios. Então, é um efeito coadjuvante bem importante para os que possuem essa condição.
Então, esse slide ele mostra que isso sempre foi uma grande preocupação do nosso grupo, né? Que tipo de fibra está presente, faz o quê? Que tipo de prebiótico está presente, como é que ele vai se comportar, né? Ou vai alterar, ou vai modificar a flora em direção a alguns dos efeitos que são de interesse. Então, eu trago aqui que o amido resistente, né? Que ele é considerado uma fibra insolúvel, e ele tem, então, uma produção de butirato bastante elevada em comparação com acetato e propionato. Enquanto que, por exemplo, a fibra pectina, fibra solúvel pectina, ela tem muito menos a produção do butirato, muito mais do acetato em relação ao propionato e ao próprio butirato. Então, quer dizer, a metabolização, a biotransformação destas fibras vão ser modificadas, né? Você vai ter outros produtos conforme o tipo de prebiótico que está sendo administrado. Isso é também bastante importante de se conhecer. São outras linhas de trabalho que precisam ser esclarecidas. Então, um aspecto que veio lá do Japão, foi lá que tudo começou, né? Como é que os prebióticos são capazes de beneficiar a saúde de idosos? A sociedade japonesa, como vocês sabem, ela já vinha apresentando uma grande proporção de idosos em relação à população geral do país. E isso já era motivo de preocupação desde praticamente o final da década de 90, né? Então, por isso que os estudos mais aprofundados do impacto dos prebióticos sobre a flora começaram de fato lá no Japão, né? Então, é uma estratégia alimentar com ingestão de prebióticos que permite mudança na microbiota intestinal. E aí, os trabalhos iniciais, eles são muito relacionados, centrados na administração de FOS, fruto-oligossacarídeos. No outro estudo foi investigado que um grupo de idosos, o efeito da ingestão diária por 9 semanas de 7,4 gramas de FOS, o que aconteceu sobre o metabolismo da glicose, o lipídio e o trânsito intestinal. Esse trabalho também está publicado, é lá da nossa equipe. Gostaria muito que os senhores dessem uma olhada, porque os resultados são muito interessantes e é um trabalho que a gente pretende continuar. Então, o que que a gente obteve? Houve diminuição da média de glicose, da glicemia, no soro, contudo, a suplementação não reduziu os lipídios séricos no grupo de estudo. A dose administrada não afetou negativamente o trânsito intestinal, não causou inchaço, flatulência ou desconforto intestinal, porque era uma população idosa, né, a nossa amostragem, e era a nossa preocupação se ia ter esse desconforto intestinal que às vezes são relatados. Mas isso de fato não aconteceu. E esse trabalho ele foi feito basicamente com Yacon, né, que é uma planta bem importante, bem interessante pelo teor de fósforo que ela apresenta. Bom, aqui a gente tem uma possibilidade imensa de processos biotecnológicos para obtenção de prebióticos, né? Então, muitos desses nem são investigados ainda a fundo. Os produtos tecnológicos obtidos a partir dessas transformações biotecnológicas não são ainda utilizados muito claramente. Então, há um campo de estudo bem importante, principalmente no Brasil, porque nós temos uma produção de biomassa em qualquer cadeia alimentar que a gente pensar, que é extremamente importante, grande, né? Se nós estamos falando da cana-de-açúcar, nós temos aí o bagaço de cana que pode ser biotransformado. Se estamos falando do leite, nós temos a lactose do soro, que ainda não tem uma aplicação tão nobre como poderia ter. Estamos falando do amido, estamos falando da soja, da quitina, enfim, de vários subprodutos ou produtos que oriundos da cadeia alimentar que podem ser muito mais e devem ser muito mais trabalhados, que é um caso muito peculiar do Brasil, porque é difícil você ter um país que tenha tanta possibilidade de transformação de biomassa como tem o nosso.
Então, os grupos de estudo, eles têm que centrar força, centrar energia em fazer essas transformações. Eu acho que no Brasil ainda é um campo muito vasto para esse tipo de trabalho. Então, agora eu queria destacar os que são mais comuns, que são comercializados até nas farmácias de manipulação, são discriminados, são prescritos pelos nutricionistas, pelos médicos, né? Que é justamente, então, primeiramente o FOS, frutooligosacarídeo, que é obtido a partir de uma reação de transfrutosilação da sacarose. Né? E aí nós temos, conforme o tipo de enzima oriunda de que micro-organismo e que tempo de reação e que condições de transformação, nós podemos gerar vários tipos de FOS, né? O que são chamados, então, GF2, GF3, GF4, principalmente, que respondem diferentemente com relação à saúde. Então, a gente sabe que o GF4 ele é mais efetivo no seu papel prebiótico do que o GF3 e o GF2, porém, o GF2 confere um sabor ligeiramente doce. Então, acaba sendo interessante também para que você possa veicular em produtos que necessitam ter teor de açúcar menor. Então, também preciso dizer que esses frutooligossacarídeos são encontrados em vários vegetais, né? Mas, em geral, em baixa concentração. Agora, são alimentos comuns à nossa mesa, né? Endívia, cebola, aspargo, chicória, alho, trigo integral. Então, quer dizer, uma alimentação diversificada vai compor também a quantidade de pré-biótico, né? FOS, que possa realmente ser benéfico para nós. O yapon, que é essa batata, especialmente cujos trabalhos nós realizamos no nosso laboratório. Então, ainda dentro do IACOM, né, nós testamos como melhorar, se era possível que, através da administração, se conseguisse melhorar o sistema imune de ratos, né? Então, esse trabalho também está relatado, de 2012, e está disponível aí para que os senhores verifiquem, mas de antemão já vou dizendo que houve uma interferência muito importante na produção das IgM, IgG, IgA, né, séricos e fecal, IgA fecal em ratos. Então, conforme a dose administrada aos animais, a gente tinha respostas mais vigorosas ou menos vigorosas, mas elas realmente aconteceram. Bom, então, como eu já disse, eles são produzidos normalmente dessa forma, através da via biotecnológica. O Brasil tem uma das patentes mais importantes em relação, hoje não pertence mais, né? Foi comercializada com uma empresa nos Estados Unidos, mas é obtida a partir do açúcar de cana, essa produção de frutooligossacarídeo. E também a outra empresa mundial que trabalha com inulina, né? Faz também hidrólise enzimática da insulina para obtenção de oligossacarídeos de tamanhos diferenciados, que são prebióticos também. Bem, agora eu queria passar outro oligossacarídeo muito importante, que é chamado galacto-oligossacarídeo, GOS, que é derivado da lactose. E pode produzir principalmente dois tipos de oligossacarídeo, de prebiótico, o trissacarídeo GOS3 ou o tetrassacarídeo GOS4. Mas eu queria mencionar aqui que os olhares, as luzes dos cientistas debruçaram-se sobre o GOS, porque hoje se sabe que a única produção de GOS que se tem no nosso organismo é no leite humano. E ele é essencial para toda a capacidade de cognição que essa criança vai desenvolver no futuro. Então, a relação GOS-FOS presente no leite humano é uma das principais descobertas que a própria indústria que fabrica leites para crianças que não podem ser amamentadas colocassem essa relação na sua composição. Então, vocês vão ver lá que há uma relação GOS-FOS, né, 9 para 1, importante para que
o bebê desenvolva todas as suas funções neurais adequadas e também compõe a sua, prepare a memória da sua imunidade. São características bem atuais de descoberta científica que fazem todo o impacto na saúde do que a gente possa imaginar, né? Então, através da biotecnologia, nós podemos produzir o GOS através das reações de transgalactosilação da lactose, né? Também aqui nós temos uma reação em que primeiro é hidrolisada a lactose, depois ela é sintetizada, né? São agrupados o grupamento galactosil na estrutura da lactose remanescente, e isso também depende do processo, do tempo de reação, das condições de processo, do tipo de lactase que nós vamos utilizar. Então, até os anos 90, finalzinho dos anos 90, a grande preocupação com a lactase era a capacidade de hidrolisar a lactose, e hoje, recentemente, você encontra aí uma série de alimentos lact-free, porque utilizam lactase para hidrolisar a lactose. Mas há outro papel da lactase, que não é tão, é muito mais recente, né? Que é de fazer a produção desses galacto-oligossacarídeos. E, de novo, gostaria de mencionar que nós temos uma fonte de lactose disponível dentro das cadeias alimentares, dentro da cadeia alimentar da produção de queijo, né? Na produção de lácteos, que é a lactose presente no soro, que poderá ser utilizado para essa produção muito mais nobre, de um produto muito mais nobre até do que normalmente se utiliza o soro, né? Então, isso é uma indicação importante que a ciência nos traz. Aqui a sequência das reações, né? E aqui, para que a gente enxergue bem como é que é a estrutura desses oligômeros de galactose, e aí as posições de ligação, veja. Uma modificação na posição de ligação modifica também o impacto sobre a flora e, portanto, sobre os benefícios que se pretende com esse prebiótico. Agora, queria mencionar que ele tem algumas características bem interessantes também, né? Poder adoçante de 35% em relação à sacarose, é estável a 160 graus por 10 minutos. Forma solução levemente mais viscosa que o xarope de amido e tem uma atividade de água semelhante às soluções de sacarose e maior capacidade de retenção de umidade que o próprio xarope de milho que comumente se utilizava, né, até recentemente na indústria de refrigerante. Então, eles podem ser usados de modo seguro por indivíduos com diabetes, porque ele apresenta, né? Ele pode, se ele estiver totalmente livre dos açúcares menores, né? Estiver livre de glicose, por exemplo, ele vai ser extremamente útil para os diabéticos, ele vai causar todos os efeitos benéficos. Então, as propriedades para chamar atenção, né? Em humanos, ele diminui os lipídios séricos, diminui a glicose plasmática e a pressão arterial, que é outra característica bem importante. Nos animais, ele aumenta a conversão alimentar, porque a flora fica modificada, fica muito melhor, né? Modifica a ingestão alimentar do animal e ele tem ganho de peso. Então, hoje é uma outra área que a zootecnia veterinária tem trabalhado, que é a presença dos prebióticos para a saúde dos animais de grande porte, principalmente. Então, a dose recomendada, né, é o que se sabe hoje, os estudos hoje indicam que a dose recomendada é de 0,304 gramas por quilo de peso corpóreo por dia. Então, essa é uma quantidade bem, os estudos mostram adequados para que se obtenha tudo aquilo que a gente espera do GOS, né? Atua na síntese de vitaminas do complexo B, redução do nível de colesterol sérico, diminuição da intolerância à lactose, absorção do cálcio da dieta, combate ao câncer, redução do tempo de trânsito intestinal. Então, vocês vão encontrar nos leites infantis, né, nas fórmulas preparadas para as crianças que não vão ser amamentadas ou cujo período de amamentação esteja próximo ao fim.
E nós temos vários produtos com gauze no mundo, tá? Principalmente aí no Japão, como eu já citei, obtidos por via biotecnológica. Então, a produção é a transformação da lactose por ação das enzimas microbianas. As enzimas aqui é a lactase, né? Exatamente, é a beta-galactosidase, na atividade de transgalactosilação. Então, o Japão, em 1995, já produzia 15 mil toneladas ano, e, como eu disse, né, tudo realmente começou para se resolver um problema da sociedade japonesa, que era o grande número de idosos e as doenças que os acometiam, doenças degenerativas, que naquele momento não se sabia muito até sobre elas, né? E então, com soro de leite, a gente pode fazer através através da ação da enzima lactase, uma reação enzimática, portanto, a obtenção do GOS. Aqui eu vou só mencionar, porque ele é muito importante, mas eu tenho certeza que a palestrante que me suceder vai falar sobre XOS, né, o xilo oligossacarídeos. Por que que ele ganha importância, assim, sinteticamente falando? Primeiro, porque, de novo, nós temos matéria-prima para biotransformar de forma abundante, né, e as suas propriedades estão sendo conhecidas hoje em dia, com muito mais detalhe do que se sabia anteriormente. Então, são xilo-oligossacarídeos, oligômeros de açúcar, constituído de unidades de xilose ligadas por ligações xilosídicas, beta-1,4, e são obtidos por hidrólise, podem ser obtidos por hidrólise de xilanos, né? Podem ser produzidos através de auto-hidrólise, hidrólise química, hidrólise enzimática, que aí compõe exatamente os aspectos importantes da biotecnologia. Aqui, só para a gente ter uma ideia de quanto material pode ser utilizado, né? Se vocês procurarem na literatura, todos esses materiais hoje já são utilizados para produção, vocês vão ver a grande decepção que não. Aqui são as reações enzimáticas, que eu vou deixar aí para, né, para nossa colega Rosana. Nos últimos anos, muitos estudos descreveram os benefícios para a saúde do consumo de XOS, né? Estimulação seletiva do crescimento, modulação da microbiota benéfica do cólon, aumentando o número de bactérias bífidas e lactobacilos por imunoestimulação, regulação da secreção de insulina do pâncreas, redução dos níveis de colesterol, redução de enzimas procariogênicas no trato gastrointestinal, aumento da absorção de minerais no intestino grosso e efeitos antioxidantes e anti-inflamatórios. Então, veja, volto a falar aqui, eu acho que há um outro sentido de pesquisa que precisava ser muito implementado no nosso país, que é a mistura desses prebióticos. Né? Quando a gente mistura esses prebióticos, faz uma composição, o que que acontece com a nossa flora e com os benefícios que a gente pretende conseguir? Por exemplo, a mistura de XOS e FOS pode levar, por exemplo, a quê? Maior absorção de cálcio, maior resposta imune. Esse é um estudo que a gente tem que procurar e tem que os grupos começar a trabalhar fortemente sobre isso. Então, eu termino aqui, né, deixando aqui um lembretinho, que é essa fotografia à direita, é do Scopulariopsis, que foi um fungo isolado lá por nosso laboratório e que apresenta o maior teor de lactase do que se conhece dos micro-organismos, mas o maior teor de lactase para fazer a síntese e não para a degradação da lactose, curiosamente. Muito obrigada por essa oportunidade. Professora Glaucia, muito obrigado pela sua apresentação. A gente vai dar então continuidade à mesa redonda. Eu vou passar a palavra então à professora Rosana Goldbeck. Rosana, está contigo então. Muito obrigado aí pela disponibilidade e também por pensar no tema e nos palestrantes da mesa redonda. Boa tarde, pessoal, tudo bom? Espero
espero que você esteja me ouvindo. Eu que agradeço, Anderson, por você excelente trabalho que você vem desenvolvendo aqui na FEA, a Conexão FEA, as mesas redondas toda semana. Então, parabéns pela organização, a Secretaria de Extensão aí está de parabéns. Então, hoje eu vou falar, minha apresentação vai ser sobre biotecnologia enzimática para a produção de xilolipossacarídeos a partir de resíduos agroindustriais, né? A palestra que eu tive da professora Graucia foi excelente, introduziu muito o meu tema, né? É um prazer compartilhar essa mesa redonda com esses excelentes pesquisadores que a gente tem hoje aqui na nossa mesa redonda, né? Em especial a professora Glaucia, que é expertise nessa área aí de prebióticos. Então, para quem não me conhece, eu sou professora na Faculdade de Alimentos, né? E especificamente no Laboratório de Engenharia Metabólica e Bioprocessos, que é o LEMEP. Né? Hoje, nessa apresentação, então, eu vou abordar rapidamente uma introdução que são oligossacarídeos, né? Especificamente, o foco principal da nossa pesquisa é os xilo-oligossacarídeos, né? Que são considerados ingredientes funcionais, né? Com capacidade prebiótica, já comentado aí com a professora Glaucia, falar dos benefícios desses prebióticos e aí entrar nos resultados, né? Vou trazer alguns casos de estudos aqui nossos resultados de pesquisa, que a gente utilizou já diferentes resíduos agroindustriais para a produção de xilo-oligossacarídeos. Então, aqui, de novo, né, comentando, os oligossacarídeos são carboidratos não convencionais, ou seja, não digeríveis, tá? Encontrados naturalmente em diferentes alimentos, em frutas, em vegetais, em mel, em leite, né? Mas também são sintetizados por enzimas encontradas em diferentes espécies de micro-organismos, né? Dentro de fungos, leveduras e bactérias. Em relação à recomendação diária, é estimado um consumo diário aí de 4 gramas, segundo a FAO, de oligossacarídeos na nossa dieta. No entanto, muitas vezes, com esses alimentos vegetais, frutas, a gente não atinge esse limite recomendado. Então, como otimizar, aumentar o nosso consumo, né? Daí vem a questão da suplementação, suplementar a nossa alimentação com oligossacarídeos, né? Com prebióticos produzidos, sintetizados por micro-organismo por via biotecnológica, né? Já comentaram, então, a descrição, os oligossacarídeos, eles são formados, né? Unidos de 2 até 10 moléculas de monossacarídeos. Então, como vocês podem ver aqui, pegando no ponteiro, aqui a gente tem um monossacarídeo, a xilose, a ligação, então, de 2 unidades de xilose, nós temos xilobiose, 3 unidades de xilotriose e assim por diante. Então, aqui a gente tem a constituição em função da ligação aí, das ligações glicosídicas de 2 monossacarídeos, a gente já começa a ter a produção de oligossacarídeos. Como já bem destacado na apresentação da professora Glaucia, né, os principais oligos aí que a gente tem são os fruto-oligossacarídeos, muito estudados, né? Tem inúmeros benefícios, né? Muito encontrados também e sintetizados por micro-organismo, também encontrados em frutas. Os galacto-oligossacarídeos, né? Que são encontrados no leite materno, né? E os xilo-oligossacarídeos, né? Que a nosso intuito é estudar, a nossa linha de pesquisa é a produção de xilo-oligos, né? Por que a importância, né? Atualmente a gente está muito voltado para a produção de xilo-oligossacarídeos, porque a gente pode utilizar, produzir esses xilo-oligos a partir de resíduos agroindustriais lignocelulósicos, né? Isso vem ganhando bastante destaque, né? Visto que a gente tem uma grande disponibilidade de biomassa vegetal, aí, biomassa lignocelulósica, que pode ser convertida e produzir um bioproduto de alto valor agregado, como no caso os xilo-oligossacarídeos, né? Os xilo-oligossacarídeos, eles apresentam um grande potencial prebiótico, já está reportado na literatura, né, o seu potencial prebiótico, e são dos poucos nutracêuticos que podem ser produzidos a partir de biomassa lignocelulósica. Então, quem conhece a biomassa lignocelulósica é formada de celulose, hemicelulose e lignina, né, essas três grandes macromoléculas, e a partir da lignina, desculpa, da hemicelulose, a gente tem ali o principal composto da hemicelulose seria a xilana, é um polissacarídeo, e através da despolimerização dessa xilana, a gente consegue liberar os xilo-oligossacarídeos diferentes
grau de polimerização, né? Que pode ser formado xilobiose, xilotriose, duas ou três unidades e assim por diante, através de ação enzimática, né? Pode ser através de ação física ou química, mas o principal estudo nosso é através da ação de enzimas, que pode ser também utilizado apenas uma única enzima para desconstruir essa xilana e produzir os xiloligos, com combinações de enzimas. A gente já viu aí que a principal enzima que faz essa despolimerização é uma endoxilanase, tá? No entanto, ela muitas vezes, a combinação de enzimas acessórias, a gente consegue potencializar a produção desses xiloligos. Então, os xiloligos, além de ter esse potencial prebiótico, que é bastante reportado, então ele pode ser muito utilizado para a suplementação alimentar, ele também tem inúmeras, né, múltiplas aplicações na indústria de alimentos. Eles podem ser utilizados como edulcorantes, porque eles têm um certo percentual aí de doçura, principalmente a xilobiose. Pode ser utilizado como conservantes, espessantes, estabilizantes, né? Eles têm um alto peso molecular, então eles são muito utilizados aí como espessantes. E temos um estudo aqui que está bem sendo desenvolvido aqui na FEA também, junto com o professor Fábio Schmitz, utilizando os chós para estabilização de espuma de cerveja, que também já mostra na literatura essa propriedade aí dos xiloligos sacarídeos, né? Então, como eu comentei, eles são ingredientes funcionais, né? Porque eles têm propriedades probióticas. O que seriam, então, essas propriedades probióticas, né? Estimulam a microflora intestinal, né? Principalmente, né, o crescimento das bactérias bífidos, né? Então, eles são fator bifidogênicos. E melhorando, dessa maneira, a fisiologia do organismo humano, né? Produzindo saúde e bem-estar para o nosso organismo, né? Então, além de ter essa capacidade prebiótica, esses oligossacarídeos, eles servem também como estabilizantes, adoçantes na indústria de alimentos. Então, pode combinar diferentes funcionalidades aí, não só o potencial prebiótico, mas já tem bastante gente estudando outras propriedades desses oligossacarídeos ou xilooligossacarídeos. Como comentado já anteriormente, então, para ser considerado prebiótico, eles não podem ser digeríveis, né? Eles têm que ser resistentes à digestão, absorção e adsorção do estômago e intestino delgado, e somente eles vão ser fermentados posteriormente no intestino grosso pelas bifidobactérias. Posteriormente, eu vou mostrar trabalhos do nosso grupo de pesquisa mostrando esses resultados aqui, que justamente os chós que a gente extrai a partir da biomassa limnocelulósica, eles não são digeridos, eles só são depois fermentados mesmo no intestino, provando essa capacidade prebiótica deles. Então, eles estimulam a microflora benéfica, né, as bifidobactérias e os lactobacilos, e trazem inúmeros benefícios para a saúde humana, principalmente porque eles inibem a atividade das bactérias prejudiciais à saúde, né? Porque há uma competição aí, e quanto mais você consumir prebióticos, fortalecer a microflora benéfica, você consegue diminuir a microflora que não é tão benéfica, que é prejudicial à saúde. Né? Já foi comentado, né, os números benefícios aí dos probióticos, aqui só relatando, né, eles são fonte de carbono, de baixa caloria, então eles são muito interessantes aí para pessoas, para utilizar em suplementação dietética, para diabéticos também. Eles servem de alimento para as bactérias bífidas, né? Causam, né, a manutenção da microflora intestinal, que é a nossa grande preocupação aí com as doenças, né, desbiose intestinais. Então, eles ajudam a manutenção da microflora benéfica. Tem muitos estudos relacionados com a absorção de minerais, principalmente cálcio, né? Melhoram o trânsito intestinal, né, por causa desse efeito fibra, né, por eles não serem digeríveis. E também tem estudos relatam aí que é uma diminuição do risco de câncer de cólon em idosos, principalmente pelo consumo de prebióticos, né? Então, já tem muito reportado isso na literatura, não tem muito o que discutir, que os oligossacarídeos em si, eles trazem inúmeros benefícios para o nosso organismo, né? Para o equilíbrio da nossa microflora e nos proporcionam saúde e bem-estar. Eu gosto muito dessa figura aqui, que é a saúde do intestino, que reflete isso, que você é o que você come, né? Então, aqui mostrando nesses slides, eu gosto muito aqui as pessoas que consomem muito fast food, muito refrigerante, batata frita,
tabagismo, bebida alcoólica, excesso de remédios, tudo isso prejudica a nossa flora intestinal, né? E já os alimentos mais naturais, rico em fibras, né? Rico em prebióticos, em xilo-oligosacarídeos, em fruto-oligosacarídeos, em oligos em geral, eles beneficiam que a nossa flora benéfica, né? Eles proporcionam o desenvolvimento dos lactobacilos e das bifidobactérias. Então, a gente tem uma bactérias mais saudáveis no nosso organismo, e isso está diretamente associado com a questão de obesidade, com outras doenças, né? Que a nossa, hoje, tem muitos estudos aí analisando a nossa microflora intestinal, né? Hoje, o grande, né, descoberta dos últimos tempos é analisar a nossa microflora, e a nossa microflora intestinal está diretamente associada com a nossa alimentação, né? Então, é uma área muito interessante hoje de estudo, conhecer a microflora intestinal que a gente tem. Acho que travou aqui. Olha. Então, aqui foi uma breve introdução, né, de por que estudar, né, os benefícios dos probióticos, por que estudar os xilo-oligosacarídeos, né? E aí vem a nossa linha de pesquisa, né? Por que, como utilizar, então, a biotecnologia enzimática para aumentar a escala, né, a produção desses xilo-oligosacarídeos, né? Então, agora eu vou mostrar um pouquinho dos nossos resultados, né? A gente fez estudos aqui, essa linha de pesquisa que eu vou apresentar esses resultados para vocês vem desde o meu pós-doc, né? Quando eu realizei meu pós-doutorado, e eu continuarei realizando esses estudos aqui na FEA, com meus alunos de mestrado e doutorado, que eu oriento aqui na FEA. Então, os primeiros nossos estudos foi estudar misturas enzimáticas na hidrólise de bagaço de cana para a produção de xilo-oligosacarídeos. Tá? Então, a gente produziu diferentes enzimas aqui, a gente testou duas endoxilanases de famílias diferentes, da família GH11 e da família GH10, a gente testou duas arabinofuranosidases, da família GH54 e da família GH51, trabalhou com uma beta-xilosidase e também com uma ferulosterase, né? Tanto enzimas importantes, aqui as endoxilanases, como enzimas acessórias, para verificar a importância da necessidade aí do sinergismo e o antagonismo dessas enzimas, né? Então, a gente trabalhou com essas misturas enzimáticas e trabalhou com três diferentes biomassas lignocelulósicas. A gente trabalhou com bagaço in natura, sem nenhum tipo de pré-tratamento, e comparou com bagaços pré-tratados, né? O tratamento, o primeiro, o PASB, é um tratamento ácido, tá? Com ácido fosfólico, e o segundo é um tratamento mais alcalino aí com peróxido. A gente queria verificar a influência do pré-tratamento, porque o pré-tratamento facilita o que? A abertura das fibras e acesso das enzimas aí. Então, a gente queria verificar a influência desses pré-tratamentos para o acesso das enzimas e para a produção de xilo-oligosacarídeos. É. Fizemos uma caracterização dessas biomassas lignocelulósicas, né? Então, a gente compara aqui, principalmente, o que nos interessa é a fração de hemicelulose, porque é aí que a gente tem a xilana e que a gente quer despolimerar a xilana e produzir os xilólicos. Então, comparando aqui os materiais que a gente trabalhou, a gente tinha em torno de 25% para o bagaço natura, para o tratamento ácido restou apenas em torno de 19%, 20%, e com o tratamento alcalino, a gente conseguiu ter em torno de 35% de hemicelulose, né? E o interessante é que esse tratamento alcalino também deslignificou. A gente caiu aqui para 2% só de lignina, né? Então, a gente vai ver que a lignina influencia muito a presença de lignina ao acesso das enzimas, né? Então, comparando aqui os pré-tratamentos, de cara já se percebe que o pré-tratamento com peróxido hidrogênio ele diminuiu a quantidade de lignina e isso melhorou o acesso das enzimas. Então, por que utilizar a biomassa lignocelulósica para produzir os XOS, que é o nosso interesse? Porque eles são compostos aí de três grandes macromoléculas, né? Lignina, hemicelulose e celulose. E a gente visa o quê? Desconstruir esse complexo carbono-lignina para disponibilizar os polissacarídeos de uma forma eficiente e economicamente viável, né? Então, o nosso interesse é a hemicelulose, tá? A gente tem trabalhos que a gente vem desenvolvendo também com a celulose, que a gente pode produzir celo-oligos, né? Mas hoje os resultados que vou mostrar para vocês é utilizando a fração da hemicelulose. A gente utilizou de uma ferramenta
uma ferramenta estatística, né? A gente trabalhou com planejamentos experimentais, então a gente utilizou um PartiBurn e fez, então, trabalhou com 6 variáveis independentes, ou seja, 6 enzimas diferentes, tá? Que eram enzimas tanto acessórias como essenciais para verificar o que a gente queria verificar, o efeito, tá? O sinergismo aí, o efeito sinérgico antagônico entre as enzimas. Verificar qual enzima favorece a atuação da outra e qual prejudica a atuação delas quando elas estão combinadas. Aqui, nossos primeiros resultados, nessa tabela 2, aqui mostra, então, a ação das 6 enzimas na produção de XOS. Deixa eu voltar aqui, tá passando. Aqui, tabela 2. A gente consegue ver quando a gente trabalhou com o material bagaço in natura, sem nenhum tipo de pré-tratamento, a gente teve apenas uma conversão de hemissológico de 5% e produziu apenas 22 miligramas por litro de XOS. Uma baixa conversão, né? Principalmente por quê? Porque era justamente um bagaço in natura. Ele não tinha sido pré-tratado, então as fibras estavam com difícil acesso, as enzimas não tinha um acesso tão bom a essa hemicelulose para fazer essa despolimerização. Então, mostrando a importância do pré-tratamento, né? Daí a gente tratou, fez um primeiro teste aí, trabalhando com bagaço pré-tratado com ácido fosfórico, e a gente viu que sim, a gente conseguiu aumentar, a gente conseguiu um melhor acesso das enzimas, das mesmas enzimas que a gente estava trabalhando, na mesma composição, e a gente conseguiu verificar que a gente conseguiu aumentar para 21% a nossa conversão, e conseguiu produzir quase 100 aí, miligramas por litro de XOS. E nessa quarta, na tabela 4, mostra agora quando a gente trabalhou com o bagaço que é tratado com ácido acético e peróxido hidrogênio, uma combinação aí de tratamento, principalmente a ação do peróxido de hidrogênio fez com que a facilitar, favoreceu um acesso maior aí das enzimas, né, e deslignificou, diminuiu a quantidade de lignina. Isso favoreceu o acesso das enzimas, a gente conseguiu converter aí 55% da hemicelulose e produzir aqui, ó, 1,6 gramas por litro de xilooligosacarídeos. E das 6 enzimas que a gente trabalhou, a gente fez análise estatística, apenas 2 tiveram um efeito significativo. Claro, a principal delas, a GH11, que é uma endoxilanase, com a combinação de uma peruilesterase, que a gente teve os melhores resultados. Tá? A presença da GH4, que é a 54, que é o marabino, também foi importante, é um efeito positivo, mas não chegou a ser significativo. Já as demais tiveram efeitos negativos, ou seja, efeitos antagônicos. Então, a gente não mostrou nesse estudo de combinação que das 6 enzimas que a gente estava estudando, utilizando apenas 2 já era suficiente para a gente ter uma otimização da produção de xilooligos, né? E a gente viu como é que era o perfil desses xilooligos produzidos. Tá? No material in natura, a gente conseguiu praticamente produzir só xilose e xilobiose, né? Então, o xilolissacarídeo aqui seria xilobiose. Já no pré-tratado com ácido fosfórico, a gente conseguiu xilobiose e xilotriose. Já consegue ver uma produção maior de xilooligosacarídeos. E já quando a gente fez um tratamento alcalino aí com peróxido, a gente conseguiu diminuir a quantidade de lignina, a gente conseguiu atacar mais, então, esse polímero e conseguiu produzir aí tanto xilooligosacarídeos de 2 carbonos, de 2 cadeias aqui, xilobiose, 2 carbonos, como de 6 xiloxazose. Então, a gente conseguiu diferentes aqui perfis de xiloligos, né? Foi o nosso melhor resultado aí com o tratamento alcalino, né? E, posteriormente, a gente fez um planejamento experimental com DCCR com essas 2 enzimas, só para a gente otimizar e definir qual é a melhor concentração ideal dessa enzima. E aí, sim, a gente conseguiu produzir em torno de 2 gramas por litro de XOS, com metade da carga que a gente vinha trabalhando. Então, a gente conseguiu otimizar ainda a carga enzimática dessas 2 enzimas, que foram selecionadas como as mais importantes, e conseguiu converter 65% da hemicelulose do bagaço de cana. Esses resultados são publicados, né, nessa revista aqui, foi publicado em 2016, são resultados ainda do meu pós-doutorado. Posteriormente, então, vou mostrar agora os resultados mais atuais, né, que a gente vem desenvolvendo aqui na FEA. Então, aqueles resultados foram daí que desencadeou essa minha linha de pesquisa. A gente começou, então, agora na FEA, produzir xilooligosacarídeos
mas daí a partir da extração da arabina xilana. A gente faz uma extração da arabina xilana para a gente ter a encelose bem pura, para daí se degradar ela, e aí a gente conseguiu rendimentos muito maiores de xilolipossacarídeos. E a gente trabalha com duas biomassas, palha de cana-de-açúcar, agora e não mais bagaço, e casca de café, né? Que são dois resíduos aí importantes no estado de São Paulo. Tá? E aí a gente trabalhou também com três enzimas, uma GH11, GH51 e uma ferulosterase, e fez também um planejamento experimental para otimizar as melhores concentrações. Aqui só mostrando a caracterização dessas duas biomassas, né? A palha de cana, ela tem em torno de 30% de emissão lógica, a casca de café em torno de 25%. Tá? E em relação à quantidade de lignina, a casca de café tem mais, tem em torno de 35% de lignina. Tá? E a gente conseguiu, pelo planejamento experimental, otimizar as concentrações, combinando essas três enzimas, e conseguir chegar em torno de 10 gramas por litro de xilolipos para palha, em torno de 8 gramas para casca de café. Então, nos nossos primeiros estudos, a gente conseguia 20 miligramas, depois passou para 100 miligramas, depois a gente conseguiu 2 gramas, hoje a gente já consegue produzir 10 gramas por litro. Então, cada vez mais a gente vai conseguindo melhorar os nossos processos. Né? A gente também fez a otimização, conseguiu definir a região ótima aí de ação de cada enzima. E aqui é um ensaio interessante que eu queria compartilhar com vocês, que a gente mostra a ação isolada de cada enzima e depois a ação conjunta. É, aqui só a GH11 atuando para a produção de xilolipos, tá? Depois só a GH51, que é uma arabina, depois só a ferulosterase, então a ação delas sozinhas não tão importante, de longe, a que tem maior ação é a GH11, e a combinação delas, ó, GH11 mais GH51, a gente já conseguiu melhorar os nossos resultados, GH11 mais ferulosterase, a gente consegue aumentar muito mais aqui, principalmente a xilobiose, tá? E depois a combinação das três, né? Que seria, aqui tá errado, é GH11, GH51 e a ferulosterase. Aqui a primeira é GH11. A combinação das três favorece. Então, mostrando, sim, o potencial sinérgico, né? Muitas vezes a gente trabalhando só com uma enzima, a gente não consegue chegar na nossa otimização. Mas a gente combinando mais enzimas, a gente consegue ter um potencial sinérgico e aumentar a nossa produção de XOS. Esses resultados também já foram publicados, são resultados mais atuais, foram publicados agora em 2020, e são resultados das minhas alunas aí de mestrado e doutorado, da Patrícia e da Manuela. E o terceiro estudo de caso, a gente analisou o potencial prebiótico desses xilolipossacarídeos produzidos da palha de cana e da casca de café através de ensaios de digestibilidade in vitro, né? Verificando a ação aí das enzimas no trato gastrointestinal e depois verificando testes de fermentação utilizando bifidobactérias e lactobacilos. E a gente consegue ver aqui, SS é a palha de cana-de-açúcar e CH é a casca de café. Então, mostrando que não teve hidrólise, se manteve constante os xilolipossacarídeos que a gente produziu pela ação das enzimas. Então, mostrando que sim, eles não são digeríveis no nosso trato gastrointestinal. Então, eles passaram intactos, tanto pela saliva, pela pepsina, né, pela ação da pancreatina. Então, mostrando, sim, que eles têm um efeito aí prebiótico, eles não são digeríveis no nosso trato gastrointestinal. E, posteriormente, a gente conseguiu comprovar que, sim, eles são fermentados no nosso intestino. Então, aqui também a fermentação de bifidobactérias, aqui comparando também a palha de cana e a casca de café, ao longo de 72 horas, mostrando assim o consumo, né? Vai caindo ao longo do tempo o consumo desses xilolipossacarídeos aí, tanto pelas bifidobactérias e tanto pelos lactobacilos, né? Comprovando aí o efeito prebiótico desses xilolipossacarídeos que a gente produziu de palha e de casca de café. Também estão publicados, esses resultados foram publicados recentemente, também são resultados aí da aluna de doutorado Patrícia. E quais são as nossas próximas etapas? Agora é ver a atividade em vivo, né? Trabalhar com formulações de dietas para ratos. A gente vai trabalhar isso com o grupo de pesquisa do professor Mário Marosti, aqui da FEA, né? A gente já tem aprovação do comitê de ética. Então, nossas próximas etapas agora é sair dos ensaios in vitro e passar para os ensaios in vivo, né?
que o nosso objetivo é o quê? É produzir, chegar, né, a produzir xilooligosacarídeos em grandes quantidades para depois utilizar em formulações animais, né? Como a professora Glaucia comentou, hoje a parte de agronegócios aí, de aves, de animais, de pet, está investindo muito em rações, contendo aí oligosacarídeos, xilooligosacarídeos, né, prebióticos, que faz com que desenvolva melhor esses animais, eles têm maior ganho de peso, eles têm uma melhora no pelo deles, tem vários estudos aí melhorando o desempenho desses animais quando eles consomem suas formulações aí xilooligosacarídeos. Outro trabalho que a gente vem desenvolvendo é o desenvolvimento de microscápsulas simbióticas, onde a gente encapsula, a gente produz esse xós e encapsula um probiótico, então a gente tem um simbiótico, né, a junção de um prebiótico mais um probiótico, e aí esse é um trabalho que foi realizado com a professora Ana Carla, aqui da FEA, e a gente conseguiu depositar essa patente, que foi depositada também esse ano, que é a produção, processo de produção de microcápsulas simbióticas para preparação de produtos alimentícios, que veio do trabalho da minha mestranda, a Manuela, né? Então, a gente vem desenvolvendo diferentes linhas nesse sentido. Então, já esgotei meu tempo aqui, eu queria agradecer a Unicamp, ao CTBE, porque foi no CTBE que essa pesquisa começou no meu pós-doc, e hoje eu venho desenvolvendo na FEA, venho desenvolvendo aqui na FEA, na Unicamp, os diferentes órgãos de pesquisa, e, claro, agradecer ao meu grupo de pesquisa, em especial os meus alunos que trabalham comigo, que, né, eles que são os frutos dos resultados que eu apresentei para vocês. Era isso, gente. Muito obrigada. Rosana, muito obrigado pela sua apresentação. A gente vai dar andamento à mesa redonda. Então, eu vou passar a palavra para a professora doutora Eliana Setsuko Kamimura, que é docente da FZEA USP. Eliana, está contigo. Muito obrigado pela disponibilidade de estar aqui hoje com a gente no Conexão Féria. Anderson, muito obrigada, né, pelo convite, agradeço muito você e a professora Rosana. Eu só vou colocando a minha apresentação aqui. Tá bom, eu te falo quando estiver aqui. Deixa eu... É que no meu, tá, Rosana está apresentando. Ah, é. A Rosana precisa concluir, Rosana, sua apresentação. Desliguei, agora, pessoal. Desculpa, não desliguei. Então, tá bom. Vê se está aí. Anderson, deu certo? Foi, agora foi, certinho. Bom, então, novamente, né? Então, agradeço o convite, né, por poder participar, né? Agradeço também Rosana também, e participar com todos os professores, né, dessa mesa redonda é uma alegria muito grande para a gente. Bom, então, o meu tema, ele é assim, né, sobre a utilização de substrato alternativo para a produção de bebidas fermentadas. Então, eu trouxe mais um panorama, né, falando mais também do que eu venho trabalhando. Então, um sumário, né, como é que está o mercado, né? Eu vou falar principalmente, né, com esses micro-organismos não convencionais, que é o kombucha e o kefir, e junto trazendo algumas aplicações e considerações finais. Bom, esse mercado de bebidas, né, fermentadas funcionais, a gente não precisa nem falar, né? Já teve a apresentação da professora Glaucia, muito interessante, da professora Rosana, também muito interessante. Então, é isso, a gente percebe que esse mercado só vem aumentando, né, a cada tempo que passa, e eu acho que a pandemia ajudou muito também, né, a busca por alimentos, né, funcionais. Bom, como eu falei, eu vou enfocar assim, né, também como que está esse mercado mundial do kombucha. É um mercado também, né, que vem crescendo muito,
E acredito que, assim, nesse período, né, como eu já vi, falei, o impacto, né, da COVID, eu acho que todo nesse, né, de indústria, de alimentos, cresceu muito. E dos alimentos funcionais, bastante. E o kombucha, ele ganhou muito, assim, né, pelos consumidores brasileiros, ele foi muito bem aceito por toda, né, a funcionalidade. Olha, do mercado brasileiro, do kombucha, essa aqui foi uma pós-graduanda minha que ela fez, né, a Nara, ela tem até uma empresa de kombucha, ela está fazendo pós-graduação, e ela fez pelo Google Forms, porque a gente não tem esses dados, né, então ela conseguiu fazer um levantamento, né, que tem mais ou menos 133 produtores comercialmente, e que esses que ela fez esse levantamento juntos, né, produzem 33.500 litros de kombucha por mês. A maioria, que eu falei, né, são empresas, né, pequenas, né, 90% ainda sem o registro no mapa, né, na informalidade, e começaram a produzir kombucha, que eles mesmos chamam de kombucheiro, né, dos 3 anos para cá. E aí, novamente, que nessa pandemia aumentou bastante, né, esses nossos... Então, também eu acho interessante, né, a gente tem que ir aliando a pesquisa e também esse caráter também empreendedor. Então, esse mercado dessas bebidas funcionais tem impactado bastante mesmo. Aqui, agora, eu peguei os dados do que eu tenho, né, assim, que eu consegui, de 2019, esse, da Associação Brasileira de Kombucha, né, a Bicom, que fica em São Paulo, mas o que a gente conseguiu, eu não consegui atualizado, a gente tentou, ligamos, mandamos e-mail, mas a gente viu que tem cadastrado 49 produtores, né, que são essas marcas, né, que a gente vê nas gôndolas de supermercado, e eles juntam produzem 500 mil litros por mês, né, e é o que eu falei, é uma bebida que o mercado tenha aceitado muito bem, e tem um faturamento, né, com esses 49 produtores de 11 milhões. Bom, por que também que eu falei muito, né, do kombucha? Porque o que a gente via, né, desse tempo não tinha uma padronização. Então, o que a gente teve o ano passado, né, a IN, né, número 41, que foi do dia 19 de setembro, né, de 2019. Então, eles teriam que ter feito toda essa prorrogação, todos esses padrões, né, o PIC da kombucha produzida no Brasil até 19, né, de setembro desse ano. Mas eles conseguiram prorrogar, né, por mais 6 meses. Então, também é interessante a gente falar o seguinte, né, que antes, quando você comprava, né, você poderia escrever produto artesanal, alguns punham que tinha teor de... né, teor alcoólicos, outros não, outros colocava probiótico, outros funcionais, outros bebida viva, e hoje não, hoje mudou, é todo, né, depois quem tiver, né, interesse, é muito, né, para ver essa IN 41. E que é interessante também, porque assim, kombucha, que é essa bebida milenar, né, que era até conhecida como elixir da vida, tal, não pode escrever isso nos rótulos hoje, mas a gente sabe de todas as propriedades, né, da kombucha. E aí, hoje é assim, só pode chamar de kombucha no rótulo quando é feito do chá da Camellia sinensis, ou chá verde, chá preto, açúcar, né, e colocar também o scoop ou starter. Essa é a kombucha. E depois a gente tem, a gente fala também kombucha D, ou seja, quando a gente pensa, né, quando ela é feita no início já com uma outra erva, com uma outra planta, né, vegetal, e aí depois uma segunda fermentação que eu vou falar também, aí que você, se você adicionar outro produto, então a primeira, e na segunda você coloca como se fosse um starter esse kombucha, e aí você chama kombucha com, tá? Então, hoje em dia, eles têm uma nomenclatura diferente. Kombucha é só chá, açúcar, né? E, né, quer dizer, água, e o chá de Camellia sinensis tem que ser. E o scoop, e o starter. Bom,
a gente pensa em substratos alternativos, a gente pode pensar, né, sempre a gente fala, os de origem microbiana, os de origem vegetais, né, as ervas, frutas, hortaliças, e também os de origem animal. Mas quando a gente pensa assim, né, porque o Brasil, só falando um pouquinho, como que fica essas taxas, né, de desperdício no mundo todo? Então, a gente traz a importância assim, de quê? De utilizar, né, esses resíduos ou coproduto, né, de processamento, né, de alimentos. Então, a gente consegue ver por essa tabela que 45% é dessas frutas, hortaliças, cereais, pescados, produtos lácteos, né? E aonde acontece, por exemplo, no Brasil, esses desperdícios, né? A gente fala que 50% é no manuseio e no transporte, 30% é na comercialização e abastecimento, e 10% no campo, e 10%, né, no consumo final. Aqui também, só para ter um panorama, né, para falar um pouco, né, de como que é a produção das frutas no Brasil, então o Brasil, assim, né, produtor de frutas diversos, né, então a gente tem ali, por exemplo, né, no nosso país ali, São Paulo, a gente tem uma diversidade, né, nem vou entrar muito em detalhes, mas que também de acordo com dados, né, da OMS, da FAO, os brasileiros também não consomem o tanto que deveriam consumir de quê? Dessas frutas. E, no geral, né, essas frutas são muito utilizadas, né, para processamento, né, de polpas, de néctar, de geleias também, e aí, consequentemente, a gente tem muito desperdícios. E na parte do in natura, a gente também tem desperdícios, né, das frutas que não estão em conformidade. Então, é uma maneira, né, de utilizá-las como substratos alternativos para processos fermentativos, para bebidas funcionais. Então, falando um pouco do kombucha, então, o que, que seria, né, esse kombucha? Então, na verdade, né, o kombucha, ele vai ser, né, você vai ter que ter o chá, né, ali está orgânico, mas não necessariamente, né, tem várias empresas que vendem como orgânico ou não. Então, a folha do chá, né, da Camellia sinensis, a água, e aí você faz essa parte que a gente fala, né, que você fermenta, que é o chá base, que é o starter. E aí, nesse starter, normalmente, aí depende, se coloca 10% de uma outra porção que você tinha também, né? E você pode colocar um scoob ou não. E o que vem a ser esse scoob? Esse scoob, então, ele vem ser, né? É uma cultura, né, ali em simbiose de bactérias e leveduras. E depois, mais ou menos, para a gente ter essa scoob aí do jeito que está, demora mais ou menos entre, vai depender também, né, de uns 10 dias, mais ou menos, para você ter, crescer essa membrana, né, que é de celulose, que eu coloquei ali, você depois você fermenta, né, de 7 a 10 dias, coloca essa cultura starter, mais o scoob, e você coloca lá para você ter essa kombucha. O que é interessante a gente falar é que, no geral, ela é assim, para a gente obter kombucha, a gente trabalha em duas etapas. A primeira etapa, a gente fala que é uma respiração aeróbia, e a segunda etapa, né, vai ser uma fermentação anaeróbia, onde a gente vai deixar carbonatar para a gente ter aquela bebida refrescante. Tá? E o que mais que eu queria falar aqui? Tá. Então, assim, no geral, o que, que a gente tem junto nessa simbiose? Nessa simbiose, a gente tem, assim, a gente tem bactérias, né, láticas, bactérias acéticas, e a gente tem também as leveduras, tá? Então, o que, que a gente sempre, o que, que vai acontecendo? Acontece que, então, aqui, olha, a gente tem a nossa solução açucarada, tá? O chá, o açúcar, né, e a água, aí a gente coloca quem? As nossas, o scoob, né, ou o chá de starter, então a gente vai ter a levedura,
que ela também tem ali a enzima invertase, né, vai quebrar ali a sacarose em glicose e frutose, e aí também a gente já tem quem? As bactérias, né, acéticas e as bactérias láticas. E aí o que, que acontece depois lá de 10, né, dias, na média, a gente vai ter a formação de quem? De uma camada em cima, que ela vai ficar tamponante, que é a celulose. Então, lembrando que esse scube, mais ou menos uns 80, 85%, a gente tem as bactérias, né, as glucanoacetobacter, que produz quem? Essa celulose. Depois a gente tem as bactérias láticas, né, e a gente tem as bactérias acéticas. E depois, do outro lado, a gente tem as leveduras, é cândida, pique, saccharomyces, que também vai convertendo, né, para etanol. Então, aqui é o que eu falei, a gente vai ter, então, a gente tem a fermentação, numa primeira parte, a gente tem uma fermentação aeróbia, a gente tem formação, né, mais, às vezes, até um sabor mais acético, e depois a gente vai ter, quando a gente parte para a segunda, né, de carbonatação, que a gente veda, ou seja, aí as bactérias acéticas, né, já ficam mais inativas, e aí a gente vai conseguir ter quem? A nossa bebida funcional. Aqui, só para a gente ter, é uma figura também que eu peguei da internet, já numa escala, né, maior, né, onde a gente tem de um lado, né, da esquerda, os baldinhos, né, de plástico, do outro lado a gente tem os de vidro, e é lógico que numa escala maior, né, todos os fermentadores de inox. Então a gente consegue ver, principalmente nesses de vidro, olha os scoobs, a quantidade que forma desses scoobs. Bom, eu trouxe, assim, algumas aplicações, né, de resíduos na produção de bebidas fermentadas. Lembrando que esse scoob, né, ele pode fazer, ele precisa de um açúcar, tá? Então, já tem, até o próximo trabalho eu vou trazer, a gente pode também colocar produtos lácteos ou não lácteos, tá? Esse daqui é um trabalho interessante também que foi para preparar uma bebida, né, utilizando casca de banana, tá? E utilizando também aquela erva urtiga, que ela é muito rica em vitaminas. E que eles utilizam também muito essa urtiga para quem, sei lá, tem artrite, outros problemas, fadiga. Então, nesse trabalho, eles perceberam que, utilizando a casca de banana, que também tinha bastante compostos, né, bioativos, tá? E juntou ainda com as propriedades, né, de vitaminas e minerais também da urtiga, e fizeram tudo isso numa infusão do chá. E eles perceberam que a banana, a utilização desse resíduo, esse trabalho, ele é um trabalho de 2016, e também dentro da literatura consultada, a gente não encontra muito trabalhos, né, relacionado com essa bebida funcional, com o chá e resíduos, né, do processamento de frutas. Nós encontramos bastante, mas utilizando a polpa já pronta da fruta. Mas com resíduos, é bem menos do que a gente pode encontrar. Então, assim, só para também complementar. Então, o kombucha, a gente também pode utilizar, eu não trouxe, né, trouxe só algumas aplicações, mas a gente também pode fazer com o quê? Com soro, né? De soro de leite, com produtos, com leite mesmo, né? Então, assim, é uma diversidade que a gente tem para trabalhar, eu acho que os pesquisadores, e o que é interessante, aquilo que eu falei para vocês, nós temos muitos produtores, mas se vocês buscarem na literatura, a gente tem poucos trabalhos com kombucha. Tem bastante capítulos, mas agora sim, está aparecendo, tem bastante grupos no Brasil que estão pesquisando, então isso é muito bom. Por quê? Porque a gente tem muito ali do caseiro, do artesanal, mas a gente, né, científico mesmo,
tem bem menos, tá, da literatura consultada. Esse outro aqui também é bem interessante, né? É um do grupo do Brasil, de Santa Catarina, e que foi bem interessante. O que, que eles fizeram também de resíduos? Né? Produção, né? Olha só, é uma bebida tipo kombucha, né? E também eles fizeram a produção de celulose, né, bacteriana, e utilizaram o quê? Os resíduos de acerola no processamento da polpa, né, como substratos. Então, assim, reforçando novamente, né, que o kombucha, como ele consegue produzir, a gente tem essas, né, as bactérias que produzem celulose, eu não trouxe aqui, mas a gente tem bastante também, assim, para utilizá-los, né, como esse trabalho está de 2021, e já temos indústria que produz o quê? Roupas, né, tecidos com a celulose, porque vocês imaginam também, né, nessa produção toda, né, de kombucha, o quanto que a gente tem de scooby. Então, o scooby também está sendo o quê? Um resíduo na produção do kombucha. Um outro detalhe também que a gente tem é assim, quando você tem as folhas do chá, tá? Eu achei só de uma revista, eu acabei nem colocando aqui, a gente pode reutilizar o chá? Então, assim, tem, né, revistas, artigo científico eu não achei na literatura que eu consultei, mas tem vários, né, que eles falam que, por exemplo, de um livro que eu vi, que o chá branco você pode utilizar 3 vezes, o chá preto você pode usar 15 vezes, reutilizar, então você faz a primeira fermentação, né, então açúcar, água, as folhas, né, da camélia sinense, a primeira fermentação, e depois aquele resíduo ali, você que você fez, né, toda a mistura, você pode reutilizar. Então, assim, de novo, né, o que acontece? O pessoal, né, os kombucheiros, né, as indústrias, né, que estão, né, produzindo também numa escala bem maior, tem uma quantidade de resíduos também muito grande. Então, nós temos também o resíduo, né, das folhas, os resíduos desse material, do scooby, dessa celulose também, tá? E aí, por outro lado, também é interessante a gente perceber que a gente consegue fazer muitas bebidas, né, colocando esse resíduo, por exemplo, no meu laboratório, né, a gente começou, mas aí com a pandemia, utilizando lá na primeira fermentação, tem o chá também de camélia, mas utilizar o quê? Pedaços, né, as cascas de melão, casca de abacaxi, casca de maçã, casca de pera, tá? E aí a gente consegue, então, faz a primeira fermentação, mas aí a gente vai ter uma bebida, né, tipo, ou uma bebida D. E agora, se eu falo, não, eu quero utilizar na segunda fermentação, aí vai ser um kombucha, né, com o resíduo de, né, do processamento de outras frutas, por exemplo. E aí, como eu mostrei também no primeiro, a gente pode estar adicionando ervas, pode estar adicionando, né, especiarias, para aumentar toda essa capacidade também dessa bebida, né, parte dos compostos bioativos, a parte também que ela tem, né, de antibacterianos também, ou seja, sempre uma bebida, né, melhorando a qualidade dessa bebida, né, funcional, desde esses compostos ativos. Aqui também, lá no meu laboratório, né, que a gente estava fazendo, a gente faz com a casca, com a parte da fruta, produção, né, da fruta integral. E aí, o que está muito também agora, que está em moda, a gente sabe que no mundo, né, nas indústrias, é hard kombucha. Então, antes, aquilo que eu falei, algumas empresas produziam kombucha, umas declaravam que tinha o teor alcoólico, outras não. Nessa nova, né, na IENA, instituição normativa, o que, que ela diz? Que se tiver acima de 0,5% do teor alcoólico, tem que ser declarado. E se falar que é um produto sem álcool, zero,
tem que ser menos do que 0,05% de álcool. E, mediante tudo isso, o que, que eles fizeram também, né? Agora, a gente tem essa outra linha, também com toda essa funcionalidade, né, que vem lá da Camélia Sinensis, das catequinas, né, que são todas que passam pelo processo de fermentação com scooby, a gente tem Hard Kombucha. O que, que vem entrando também em Hard Kombucha? Ou seja, é a gente pegar a cultura do scooby e você coloca junto uma levedura para a cerveja. Então, de novo, Hard Kombucha ou Kombucha é uma cerveja, né? Só que não pode falar cerveja, é uma bebida fermentada, né? E que é denominada hard kombucha, e que tem tido grande aceite também no mercado. Bom, então, assim, continuando agora, né, mudando um pouco para micro-organismos não convencionais, kefir, né, de água, ficou faltando, ou kefir de açúcar. Esse nome varia muito, né? A gente encontra, né, dos dois jeitos na literatura. E o que, que a gente tem também? Então, assim, diferente lá do kombucha, né, que é uma cultura simbiótica, você tem um scooby que fica na parte de cima, que meio que tampona também, você já vai ter a tua bebida. No caso dos grãos de kefir, eles já, os grãos, né, geralmente eles são feitos em açúcar mascavo, açúcar demerara e tal. Esses grãos, né, dá para a gente ver, eles ficam ali embaixo. E também, né, a gente tem uma fermentação, né, com as bactérias acéticas. A gente também tem a fermentação, né, alcoólica ali pelas leveduras. E a gente também tem a fermentação acética. Olha, tanto o kefir como o kombucha, o que assim, é interessante também falar, por exemplo, voltando lá, às vezes a pessoa fala assim, ai, professora, comprei o scooby alemão, comprei o scooby dos Estados Unidos, ou ganhei o scooby, ou ganhei os grãos de kefir. Gente, essa cultura simbiótica, ela tem variações, tá? Então, cada assim, como é que fala? Assim, quando você estiver trabalhando, você tem que fazer o quê? Uma caracterização do tipo de micro-organismo que tem, né, nesses, ou no scooby, ou no kefir, que dá uma diferença, principalmente por causa da temperatura, né, da maneira como você está fazendo, ou seja, são micro-organismos, né, e até quando eles trabalham muito para fermentar substratos lácteos também, às vezes também a gente olha diferentes temperaturas para ver qual que a gente ativa mais bactérias lácticas, né? Então depende do tipo do produto funcional que eu quero ter. Bom, eu trouxe aqui, né, dessa referência, que é uma revisão, para ter uma noção, assim, de como que foi essa classificação, no caso dos grãos de kefir, né, de açúcar, as leveduras, né, alguns tipos de leveduras presentes e alguns tipos de quem? De bactérias presentes, né, que vão estar na fermentação, tanto de acética ou láctea. E aqui é interessante porque está tanto os grãos de kefir de água e os de leite. Então, tem uma variação, né, por causa dos substratos, mas, assim, só relembrando que isso é variável. Porque tem alguns que, por exemplo, já vi também em outros trabalhos que, vamos supor, a bifidobactéria pode ter, pode não ter, ou pode ter, assim, uma porcentagem maior ou menor. Então, essa caracterização também é muito importante para você saber depois o perfil, né, microbiano, como é que vai estar, e, consequentemente, como é que vai estar a tua bebida, a bebida funcional. Bom, quando a gente pensa também nesses grãos de kefir, né, o que, que a gente sabe? A gente sabe que é uma infinidade de, quê? De substratos que a gente pode utilizar. Então, né, os vegetais, a parte de frutas. Falei para vocês também que a gente pode colocar também, né, ali junto especiarias, ervas, para melhorar, né, qualidade dessa funcionalidade dessa bebida. E principalmente ali, né, eu coloquei também, né, dos melaços. A gente também tem muito, hoje em dia,
O que também fazer, está até bem ali, assim, os grãos de malte também, né, das cervejarias, a gente também sabe que é um outro setor da parte de alcoólica, o quanto que aumenta de resíduos que a gente pode estar utilizando. E aí, algumas aplicações também de resíduos na produção de bebidas fermentadas. Então, novamente, eu vou falar que a gente também não acha muito, a gente, na literatura consultada, a gente consegue encontrar mais, assim, o uso direto da polpa, do leite, né, do mel, de materiais. Mas de resíduos, né, na literatura, ainda a gente encontra, né, poucos trabalhos. Esse trabalho aqui também, junto com o professor Rafael Maldonado, que é um parceiro, um colaborador. Então, foi interessante, né? Por quê? O professor Rafael, né, ele falou, vamos fazer assim, num processo, né, de desidratação osmótica, né, de abacaxi, e aí todos só sacarose, vamos pensar. E aí, assim, e a quantidade de açúcar, e esses alimentos que a gente fala, olha, tem que diminuir teor de sal, temos que diminuir teor de açúcar. Então, o que, que a gente fez, né? Nós colocamos uma solução com sacarose, diminuímos, com inulina e com fós. E aí, consequentemente, depois que a gente teve a desidratação osmótica, né, dos abacaxis, a gente utilizou esse efluente, né, dessa bebida fermentada por grãos de kefir de água, e a gente teve, né, um crescimento muito bom desses micro-organismos, e a gente conseguiu também ter uma bebida fermentada funcional. Então, voltando aqui, o que, que a gente tem muito, acho que a gente tem que ter esse olhar para vários processos, no que a gente pode aproveitar, porque a gente tem esses micro-organismos não convencionais, né, os grãos de kefir, de leite ou de água, e o kombucha. E o interessante, que eu falo, o substrato ele precisa de açúcar. Tá? E esse outro trabalho também, que eu achei interessante, que é do professor Juan, né, daí da Unicamp, que eles também desenvolveram, né, um produto, né, novo, né, à base de leite, e eles utilizaram também o quê? Né, casca de manga, tá, como substrato, e com leite, né? Então, ali, isso que eu falei para vocês. Então, assim, foram grãos de kefir, de leite, né, que eles utilizaram, e foi interessante o resultado. Eles conseguiram também que essa casca da manga, né, ela também apresentou, né, bastante compostos bioativos, né, o que acrescentou nessa bebida, melhorou todo, e também essa adição do leite e casca de manga, o que, que eles perceberam também, que é interessante, como eu mostrei para vocês, é o perfil de fermentação. Então, eles perceberam que tiveram uma atividade mais intensa de quem? Das bactérias láticas contra, né, as bactérias, né, as que produzem o álcool também. Então, a gente teve muito uma bebida ótima, com maior atuação de quem? Das bactérias neláticas e não das acéticas e nem das etanóicas. Bom, como considerações finais, eu deixei até aquele do substrato, né, porque a gente tem, assim, muitos, né, eu gostaria de falar, assim, a gente tem muitos trabalhos, a gente tem, assim, grupos, né, de pesquisadores do Brasil maravilhosos. Eu encontrei bastante trabalho, mas o tempo também de 20 minutos eu não conseguiria falar. Então, quando a gente pensa nas bactérias láticas, né, que são convencionais, a gente tem muito trabalhos excelentes, né, todo nessa parte de bebidas fermentadas funcionais, utilizando resíduos, e já na parte, como eu falei para vocês, de kefir e kombucha, a gente tem menos, então a gente vai ter que, né, vamos nós pesquisar bastante, fazer, por quê? Porque a gente, né, exporta muito polpa, né, sucos de frutas. E eu quis também trazer o seguinte, essa empresa, eu acho que tem ela e tem outros, mas eu trouxe da SAP, eles estão vendendo agora também, né,
esses liofilizados à cultura do kefir. Porque a gente percebe, então, assim, que a indústria também, né, já percebeu a importância de como o consumidor ele está antenado, né, nesses alimentos, né, funcionais, né, para você ter uma resistência melhor, várias atividades, né, anticancerígenas, não vou entrar muito, a professora Glaucia também já falou bastante, né, a professora Rosana. E assim, olha, encontrei trabalhos também, assim, com ocará, resíduos de soja, gente, tem muitos, né, e aí o que eu falo bastante é assim, nós temos muito o que pesquisar, a gente tem, assim, uma biodiversidade, a gente exporta muito, né, parte de frutas, né, do processamento, então nós temos muito resíduos, muito o que fazer, e a gente também percebeu que a gente tem esses novos micro-organismos, eles se adaptam muito fácil, eu não trouxe aqui, mas assim, você, eu e o professor Rafael também, a gente fez já de adaptação dos grãos de kefir de água, né, no leite, do leite no açaí. Então, assim, gente, é muito tranquilo, eles trabalham muito bem, né, e o resultado é uma bebida com, né, compostos bioativos, muito boa, funcional, para melhorar a qualidade de vida, né, a resistência de todos. Então, assim, quero também, né, agradecer que, mesmo nesse distanciamento social, quem está mandando, né, é o vírus, a gente tem que obedecer, usar máscara, e assim, parabenizar de novo, né, o professor Anderson, o convite para a professora Rosana, que eu fiquei muito contente de trazer um pouco, né, do que eu e meu grupo a gente trabalha, a gente vem trabalhando também com cervejas, né, com kefir, com scooby, com luchá, eu tenho duas pós-graduandas, né, uma, a Nara, que ela tem a fábrica dela de kombucha, e ela está fazendo mestrado profissional, começou agora. A Mariana faz pós-doc, também tem uma empresa de kombucha. Né? O professor Rafael, parceiro, as alunas de iniciação, o Handrey de mestrado, que vai trabalhar com hidromel, também com leveduras probióticas. Gente, então é isso. Muito obrigada. Anderson, passo a palavra para você. Professora Eliana, muito obrigado pela sua palestra. É muito interessante sobre kombucha. Então, a gente vai dar continuidade à mesa redonda. Eu vou passar a palavra, então, para o professor Dr. Marcos Bruno Soares Forte, que é docente aqui da FEA, Unicamp, que vai falar sobre estratégias de produção e purificação de xilitol biotecnológico. Marcos, está contigo. Muito obrigado aí pela disponibilidade, mais uma vez. Valeu, Anderson, obrigado. Só pedir para você confirmar quando... Aí, certinho, Marcos. Tá ok, então gostaria de dar boa tarde a todas e a todos. Agradecer ao Anderson e a Faculdade de Engenharia de Alimentos, né, a Coordenadoria de Extensão e Pesquisa, pelo convite também, a Rosana que convidou a gente, e parabenizar aí por esse evento que a gente vem acompanhando, que está sendo bastante importante aí na área de alimentos, né, em vários setores aí da cadeia de alimentos, e hoje nós temos essa parte aqui, que na parte de biotecnologia, que é bastante importante, devido a várias razões, como as professoras já colocaram inicialmente. Também gostaria de saudar os outros colegas que apresentaram aí, né, a professora Glaucia, a Rosana, a Eliana, e os professores que vão apresentar ainda, a Daniele e o Juliano. Eu acho que essa sequência está bem interessante, como a Rosana colocou, a Glaucia introduziu muito bem a palestra dela, depois, na sequência, também veio essas aplicações da professora Eliane Camimura, bastante interessante, e a minha apresentação ela vai ficar um pouco facilitada em relação ao contexto, por conta justamente da apresentação que elas já fizeram, né? Então, como
o Anderson me apresentou. Eu sou o professor Marcos Forte, da Faculdade de Engenharia de Alimentos. Eu trabalho no Laboratório de Bioprocessos, de Engenharia Metabólica e Bioprocessos. Então, pessoal, eu gostaria de começar falando sobre um risco que é constante na nossa vida, né? Que é o estado da segurança alimentar e nutricional que a gente vive, né? Aí, uns dados que eu peguei do site das Nações Unidas, cerca de 820 milhões de pessoas no mundo não tiveram acesso acesso suficiente a alimentos em 2018, né? Comparando com o ano anterior, que o número era 811 milhões, né? Então, se você fizer a gente fizer uma comparação, aí nós temos um aumento de 9 milhões de pessoas que não tiveram acesso suficiente a alimentos. Isso é equivalente à cidade de São Paulo, né? A só cidade de São Paulo, mais ou menos. Então, aí também um dado que a gente viu esse ano aí, que é uma coisa, uma grande lástima, que infelizmente o Brasil está voltando ao mapa da fome, é um risco que nós estamos correndo atualmente, e a gente precisa estar de alerta para essas informações, né? Porém, além da fome, em relação ao aspecto quantitativo, um outro dado que a ONU também desenvolveu aí, né, lançou recentemente, é que as pessoas, um indicador que eles criaram, né, que é o acesso regular a alimentos inócuos, nutritivos e de forma suficiente, não apenas suficiente, né? Quando a gente olha para esse indicador, aí assusta mais ainda, porque 2 bilhões de pessoas no mundo não têm acesso regular a alimentos inócuos, nutritivos e suficientes. E a gente normalmente associa isso a países de baixa renda, porém, 8% da população de países ricos, como a América do Norte e a Europa, estão inclusos nessa estatística de alimento que não tem acesso a alimento inócuo, nutritivo e suficiente. Ou seja, então a gente vê que há um certo desbalanço aí. Então, não, do mesmo jeito que tem gente que passa fome, não tem o que comer, tem algumas pessoas aí que a gente pode considerar que pessoas que há um excesso de alimentos de forma que não tem qualidade, né? Então, existem vários obesos desnutridos por aí, né? Então, outra coisa bastante importante que tem aí nessa área, né, no mundo, que é a questão do aquecimento global. Se a gente continuar nessa velocidade que nós estamos, dentro dos próximos 50 anos, é capaz de a gente dobrar a emissão de gás carbônico. Então, se o aquecimento global, se nós tivermos um aquecimento de 2 graus Celsius, nós podemos ter a população com alta febre, mas se a gente tiver um aquecimento de 4 graus Celsius, a gente pode chegar a coma na população. Então, nós temos de um lado um mau uso da terra, né? A gente está usando de forma inadequada, e se a gente acha que a gente está fazendo isso para a nossa evolução, para a nossa melhoria de qualidade de vida, acompanhado a isso, a gente vê pessoas passando fome e não só não tendo acesso à comida, mas tendo acesso à comida de forma desequilibrada. Então, nós temos uma dieta que seria desejada, né, desejável, que a gente tivesse alimentos garantidos, que tivesse uma segurança alimentar e nutricional garantida, porém, a gente sabe que concorrente, né, a essa ao acúmulo de capital que a gente vai tendo, no, normalmente a gente vai tendo acúmulo de uma saúde não tão equilibrada. Então, para isso, gente, é necessário, é inevitável, o contexto da bioeconomia. A gente sabe que as nossas fontes de recursos fósseis estão limitadas, já estão com os dias contados, então é inevitável que nós imaginemos uma plataforma integrada que integre a agricultura, alimentos, bioenergia, químicos e saúde de forma integrada. Para isso, nós temos que lançar a mão à bioeconomia, que tem todo esse caráter de sustentabilidade. Então, aqui um resumo do que seria esse nosso bioprocesso. Vou colocar meu ponteirinho aqui. Então, a gente tem nossa biomassa, que eu penso que a Rosana já introduziu aí muito bem, né? Nós temos a biomassa, nossos materiais lignocelulósicos, que nós usamos como exemplo geralmente a cana, cana-de-açúcar, bagaço é cana-de-açúcar. Passamos por um processo de pré-tratamento,
Então, com esse pré-tratamento, nós temos a liberação desses carboidratos em formas monoméricas ou oligoméricas, e esses açúcares fermentescíveis nós podemos utilizar em diversas fermentações e processos enzimáticos, na produção da bioenergia, na produção de fármacos, cosméticos e na indústria de alimentos. Eu dou destaque para a indústria de alimentos e aí o setor da bioenergia, que, como eu estava falando, a gente tem condições de integrar na mesma plataforma o desenvolvimento de alimentos sustentáveis, alimentos funcionais, e agregado na mesma plataforma um agente de mitigação desse problema ambiental que a gente vive. Então, aqui eu coloquei algumas biomassas lignocelulósicas que o meu grupo de trabalho está trabalhando atualmente. Então, tem o bagaço e palha de cana-de-açúcar, que pelo número de produção anual é enorme, então a gente não pode negligenciar essa produção desse resíduo agroindustrial. E agora a gente está dando início a trabalhar com outras biomassas também, né? Com a casca do coco e com a casca do cacau, que são todos eles produtos, né, da cadeia da indústria de alimentos. Então vejam que, enquanto a bagaça e palha representa cerca de 40% da massa da planta, ó, casca de cacau, por exemplo, chega a 80%, certo? E a casca do coco chega a 50% do fruto. Então, é muito resíduo que a gente gera, e esse resíduo, além de ter impacto ambiental, é um desperdício de fonte de nutrientes para esses bioprocessos, como eu coloquei anteriormente. Então, aqui, como a gente já discutiu aqui, a biomassa lignocelulósica basicamente é composta por celulose, hemicelulose, lignina e pectina e proteínas. E dependendo do pré-tratamento que a gente faz, como, por exemplo, ácido diluído, tratamento hidrotérmico ou explosão a vapor, nós podemos despolimerizar, ou vamos falar assim, solubilizar a cadeia da hemicelulose e as outras não. Então, essa hemicelulose, ela é rica em xilose, que é uma pentose, e é esse nutriente, esse monômero, que a gente utiliza na fermentação de leveduras específicas para a produção do xilitol, que é o alvo da nossa palestra. E o que é esse xilitol? Né? O xilitol, ele não é um açúcar, como algumas pessoas pensam. Ele tem um poder adoçante muito grande, mas ele não é um açúcar, ele é um polialcool. É um carboidrato com 5 carbonos. Ele é presente em várias vegetais de forma natural. Porém, é necessária a produção dele em escala industrial para aplicação em alguns produtos. Por quê? Eu tenho algumas características, eu não vou ler uma por uma, vou destacar algumas aí, como, por exemplo, ele tem um alto poder adoçante, é similar à sacarose, então ele adoça quase igual à sacarose. Ele tem um menor teor calórico, o teor calórico dele chega a 60% da sacarose apenas. Tem outras características aí que eu não vou citar uma por uma. Mas, por exemplo, outra que eu posso citar que é bastante importante são as propriedades cariostáticas. Então, se nós temos um produto, que eu já vou citar outra propriedade, que tem uma sensação de frescor devido ao calor de solução baixo, então, ele dá uma sensação de frescor, tem bastante poder adoçante, não é tão calórico e tem propriedades cariostáticas, ou seja, ele combate as bactérias, por exemplo, na boca. Então, muita gente utiliza eles em chicletes, gomas de mascar, justamente por isso. E um último que eu gostaria de destacar é a questão dele ser intolerado por indivíduos com diabetes. Como ele não participa lá do processo da insulina, ele não contribui com o aumento de concentração de açúcar no sangue, ou seja, ele é um adoçante natural muito interessante. Então, ele tem as suas aplicações na indústria de alimentos, em balas, gomas de mascar, sorvetes, em bebidas variadas, incluindo tônicos e formulações de vitaminas diversas, em produtos odontológicos, por conta dessas características que eu já citei, e alguns medicamentos, devido à sua... Ele tem algumas propriedades terapêuticas, como, por exemplo, a prevenção de infecções no ouvido, certo? Então, tem uns dados aqui de mercado, por exemplo, que eu destaco que ele chega a 12% do mercado dos edulcorantes. Então, os edulcorantes, que são sorbitol, manitol, maltitol, xilitol e eritritol, né? Então, é estimado que ele vai chegar até 2022 a cerca de US$1 bilhão no mercado desse bioproduto, que eu estou chamando de bioproduto,
mas a maior parte do xilitol produzido no mundo é por via química, ou seja, não vou falar passo a passo, mas no processo químico, ele é feito a partir da xilose, que é aquela pentose que eu falei para vocês. Então, de qualquer forma, é necessário produzir a xilose por hidrólise da biomassa. A diferença é que, para haver o processo químico, que é essa etapa aqui que eu estou passando o mouse, além dele trabalhar com condições muito altas de pressão e temperatura, e com catalisador químico, é um processo muito agressivo ao meio ambiente. Se a gente faz um balanço, um estudo de impacto ambiental, né, a questão da erosão, a questão do acúmulo de impacto marítimo, todas aquelas coisas que o pessoal de impacto ambiental faz, esse processo ele é muito impactante ambientalmente. Certo? E ele requer a xilose de uma forma muito pura para ter essa reação. Ou seja, nós temos que ter um investimento muito grande na parte de purificação aqui da xilose, que vem da mesma origem das biomassas lignocelulósicas. Já o processo biotecnológico, ele trabalha com condições mais brandas, ele trabalha com biocatalisador, que é uma levedura, então é um processo renovável e... apesar de ele precisar de ser purificado no final, ele não requer uma purificação muito grande no início. Então, isso é um fator que agrega qualidade a esse processo. A indústria de xilitol no mundo, só existe duas fábricas no mundo que produzem xilitol biotecnológico, o resto é tudo química, e, como as professoras já colocaram no início, nós no Brasil somos grandes produtores de resíduos lignocelulósicos. Mais especificamente, nós, da indústria de alimentos, somos grandes fornecedores desses resíduos lignocelulósicos, cascas de frutas, bagaços, caroços, etc. Então, é óbvio que a gente tem que investir nesse setor, tudo bem? Então, aqui eu botei rapidamente o bioprocesso da obtenção do xilitol. Um bioprocesso, em geral, ele se divide na parte upstream, o bioprocesso propriamente dito, e o downstream, né, que é a parte de purificação. O upstream é toda a parte antes da fermentação, então todo o pré-tratamento da biomassa, a obtenção do meio de cultivo, né, o pré-tratamento, como eu coloquei para vocês, que se a gente fizer um pré-tratamento específico, a gente vai solubilizar a fração líquida no hidrolisado hemicelulósico, que está solubilizada a hemicelulose, ou seja, a xilose, e a celulose e a lignina, teoricamente, ficam sólidos que podem ser aproveitados para outros processos. Então, a parte líquida, a gente coloca em fermento, bota a levedura, que eu coloquei aqui uma fotinha bonitinha dela aqui, no caso aqui é uma Candida tropicalis, que vai converter a xilose em xilitol. Porém, em produtos de alto valor agregado, como é o caso desse bioproduto xilitol, e alguns farmacêuticos, e algumas enzimas, e produtos da indústria de alimentos, cerca de 90%, pode chegar a 95% do custo do bioproduto está relacionado com essa etapa aqui, que é a parte de purificação. Então, no Brasil, nós já temos, no mundo e no Brasil, nós já temos bem desenvolvida a parte científica da produção do xilitol biotecnológico, porém, estudos comprovando a eficácia de processos de purificação ainda são escassos. Então, o meu grupo de pesquisa, a gente trabalha com a purificação de xilitol. Certo? Então, a gente usa técnicas, a purificação, ela não é apenas uma etapa, são raros os casos em que nós podemos purificar um bioproduto com uma etapa apenas, então é necessário estudos de etapas sequenciais. No meu caso, nós estudamos nanofiltração e adsorção em colunas de adsorção com carvão ativo. Então, o que foi que eu fiz? Já vou adiantar para você dar um spoilerzinho aqui da minha apresentação. Tem um aluno de mestrado, o Bernard, que estudou purificação de xilitol usando coluna, e uma aluna que estudou, a Yara, que estudou nanofiltração. E aí eu vou mostrar para vocês os resultados. Então, focando aqui na parte da nanofiltração, como eu disse a vocês, foi a Yara Alves que desenvolveu esse trabalho. A nanofiltração, esse reservatório aqui, ele é mantido a alta pressão, a gente trabalha com 10, 20, 30, até 40 bar, com nitrogênio gasoso. A gente coloca a membrana aqui, nessa parte, e aí é feita uma filtração. Então, é coletado um volume embaixo, que nós chamamos de permeado, e fica um volume em cima, que nós chamamos de retentado. E nós medimos as concentrações no retentado e as concentrações no permeado,
e desenvolvemos o processo variando temperatura, pressão, variando a membrana, diversos tipos de membranas, enfim, a nossa pesquisa nessa parte gira em torno disso, no intuito de separar o xilitol e os contaminantes, que no nosso caso são proteínas e compostos coloridos. Então, esse gráfico eu coloquei apenas para chamar a atenção para vocês desse fator super importante na parte de purificação, que é o fator de purificação, certo? Então, o fator de purificação, ele nada mais é do que o quanto que o produto era puro antes do processo, em relação ao que era depois. Na verdade, é o contrário, né? O quanto que o produto é puro depois do processo em relação ao que ele era antes. Então, quando eu tenho um fator de purificação de 8, significa dizer, em outras palavras, que eu purifiquei 8 vezes. Tudo bem? Então, aqui para mostrar para vocês, que aqui eu tenho o xilitol em relação à massa total de todos os sólidos que tinham, e o xilitol em relação a proteínas, que são os nossos contaminantes principais. E essas diferentes cores aqui das barras são diferentes membranas que nós usamos, tudo bem? Então, vejam que nós chegamos aqui a um fator de purificação de 8. Isso é uma coisa boa, tá, gente? Outra coisa, um processo como esse, a gente, como eu disse a vocês, é um processo sequencial. Então, a etapa de nanofiltração e a etapa de adsorção em colunas, ela é uma etapa complementar no grande processo da purificação. Então, a ideia é que haja, passe, né, pela coluna e pela nanofiltração, ou vice-versa, uma depois da outra, ou duas colunas, enfim. Isso aí faz parte da nossa pesquisa, desenvolver essa estratégia. Mas o importante é que nós vamos entregar um produto concentrado, com um grau de pureza bem alto, para ir para a cristalização. A etapa final do processo de purificação total do xilitol é na cristalização. Então, a ideia aqui não é purificar totalmente, mas sim purificar parcialmente para entregar esse produto semi-purificado para a cristalização. Continuando, gente, então já expliquei para vocês aqui o fator de purificação. Aqui, a pureza, então as diferentes membranas e diferentes estratégias, porque nós fizemos direto na nanofiltração e nós também fizemos passando por ultra e microfiltração anterior. Então, esse aqui eu mostro para vocês, eu dou destaque para o que nós selecionamos, que foi a membrana NF. Então, antecedida por uma micro e por uma ultra, nós tivemos aqui a recuperação, a remoção de 84% das proteínas e cerca de 96% dos compostos coloridos. E nós subimos aqui a pureza para 40%, no início era de 12%. Então, isso foi um resultado muito bom. Eu coloquei esse gráfico, essas figuras aqui, para vocês verem, quando a gente fala do hidrolisado hemicelulósico, para quem trabalha com fermentação e prepara aqueles meios de cultivo conhecidos, né, com extrato de levedura, peptona em laboratório, esse aqui é o hidrolisado hemicelulósico, que vem lá da hidrólise do bagaço. Então, ele vem desse jeito aqui. E passando pelas etapas de filtração, veja como nós chegamos. Então, a ideia é que esse produto aqui seja entregue para a cristalização. Aqui é comparando as diferentes membranas. Como eu disse a vocês, nós selecionamos essa NF aqui. Tudo bem? Não vou entrar muito em detalhes do trabalho. Até porque esse trabalho acabou de ser... Está sendo publicado agora. Tipo, está bem quentinho aí. Então, quem quiser, tiver curiosidade de conhecer, só é colocar lá no... Procurar esse artigo, que vocês vão encontrar. É o artigo da minha aluna de mestrado, a Yara, que é a purificação de xilitol usando nanofiltração. Outro processo que eu também estudo no laboratório é a coluna de adsorção, que nesse caso foi o Bernardo que desenvolveu. Então, nesse processo, a gente tem aqui uma coluna, que é um tubo dentro de outro. Então, aqui é um reator encamisado. Então, tem água passando aqui por fora, certo? Por fora do leito. Esse leito é preenchido com carvão ativo, nesse caso. Eu trabalho com outros adsorventes também, mas nesse caso aqui foi o carvão ativo. O caldo de fermentação contendo xilitol e contaminantes é alimentado, passa pela coluna e tem um coletor de frações que eu vou coletar nas frações. E aí eu meço aqui com HPLC as concentrações de proteína. A proteína a gente faz por Lowry, né? Mas a gente analisa glicerol, etanol, todos os produtos de fermentação clássicos aqui, né? Ácido acético, o xilitol,
enfim, todos os metabólitos do micro-organismo e também fazemos leitura dos compostos coloridos em espectrofotômetro e leitura de proteínas. E aí a gente desenvolve o processo também, mudando temperatura, vazão, todos esses parâmetros aqui dessa coluna. A ideia não é interpretar esse gráfico, mas só para mostrar para vocês, aqui, nessa coluna, aqui no eixo Y, a gente tem a concentração relativa, ou seja, qual é a concentração na saída da coluna, em cada um desses pontos, em função do tempo, na saída da coluna, em relação ao que entrou. Então, se eu tenho 1, significa dizer que a concentração está igual ao que entrou, certo? Então, só para mostrar para vocês que esses gráficos separados um dos outros aqui, significa que houve separação, tudo bem? O xilitol aqui, por exemplo, é o vermelhinho, então vocês vejam que o xilitol nesse ponto aqui, ele está com a concentração 1,2, o que entrou, ou seja, além de purificar, eu concentrei o xilitol, e ele tem baixas concentrações de proteínas, de etanol e de compostos coloridos. Então, houve uma grande separação de proteínas de compostos coloridos, que são os meus principais contaminantes, inclusive do etanol, que não seria um problema se não tivesse separado, porque etanol a gente pode separar facilmente com evaporação. Então, assim, essas outras cores que estão aqui são o quê? São outros componentes do caldo, como arabinose, xilose, remanescente. Então, vocês podem dizer, então quer dizer que não separou esses açúcares remanescentes da fermentação. Não separou, mas isso não é um problema. Até coloquei aqui esse gráfico, que é um gráfico semelhante a esse, porém, aqui nesse eixo, não são as concentrações relativas, são as concentrações reais. Então, esses açúcares remanescentes, como esse é um caldo de fermentação, são concentrações muito baixas em relação ao xilitol. Então, o que é alto em relação ao xilitol são proteínas. Tipo, aqui eu tenho concentrações de chega a 20 gramas por litro de xilitol e 15 gramas por litro de proteínas. Então, vai mostrar para vocês que a gente teve uma boa separação desses componentes. Aqui mostrando para vocês esses dados, que mostram desses gráficos que eu acabei de mostrar. Então, só para mostrar aqui, houve separação de 96% das proteínas, um fator de purificação em relação às proteínas de 18, purifiquei 18 vezes, 20 vezes o etanol, e eu tive uma boa produtividade, e uma coisa que a gente precisa melhorar é essa retenção de xilitol. Tem 30% que fica na coluna, mas isso pode ser recuperado na etapa de dessorção. Esse processo, a gente foi feito um pedido de patente, foi aceito, então esse pedido está registrado lá no INPE, o processo contínuo de purificação de xilitol biotecnológico aqui do Bernardo. Então, já partindo para o final da minha apresentação, o grupo, então, a gente trabalhou com esses dois processos aí, nós estamos nesse momento aqui de definir as etapas sequenciais, o que vem antes, eu não vou mostrar os detalhes da nossa ideia, porque isso envolve, como eu mostrei para vocês, uma patente, inclusive uma patente maior que engloba essa outra. Então, mas a gente precisa desenvolver um processo sequencial, inclusive com outras biomassas, e porque a gente ainda precisa retirar um pouco desses açúcares residuais, mas mesmo se a gente não conseguir, já dá para ir para a cristalização, que é o projeto da Daniele, que está entrando agora no mestrado, a intuito é chegar no xilitol purificado. Então, eu gostaria de agradecer mais uma vez ao Conexão Fé, parabenizar pelo trabalho, agradecer à Faculdade de Engenharia de Alimentos e aos órgãos de fomento e os meus colaboradores, né, que geralmente estão fornecendo esses hidrolisados para a gente e ajudando com a parte analítica, que é a Escola de Engenharia de Lorena, o TIC-CTB, agora é LNBR, e os órgãos de fomento, né, FAPESP, CNPq, CAPES, e a Pró-Reitoria de Pesquisa da Unicamp, que sempre está nos apoiando também através do FIPEX. Eu não posso deixar de citar o meu grande agradecimento aos meus alunos, eu destaco aí a Yara e o Bernardo, que são os que desenvolveram esses resultados que eu estou mostrando para vocês hoje. Nessa foto aí são apenas alguns deles, que é a única foto que eu tinha assim, eu com eles, então foi um momento de confraternização aí. Então, eu gostaria de deixar registrado meu agradecimento aos meus queridos alunos. Aqui é o nosso grupo de pesquisa, né? Eu não sou o único professor no laboratório, tem, além de mim, o professor Francisco, foi meu orientador de doutorado, a Rosana, que inclusive apresentou agora há pouco, e o Andrés,
que também é um professor lá do nosso laboratório, e aqui são alguns dos nossos alunos do grupo. Muito obrigado mais uma vez, fico à disposição para perguntas, inclusive quem estiver interessado pode me mandar um e-mail depois também. Muito obrigado, Anderson, passo a palavra para ti. Marcos, muito obrigado aí pela sua apresentação. A gente vai dar andamento, então, aqui na mesa redonda. Eu vou passar a palavra, então, para a professora doutora Daniele Souza de Carvalho, do Instituto Federal de São Paulo. A professora Daniele vai falar sobre a produção de bioaromas através de resíduos agroindustriais. Daniele, então, está contigo. Muito obrigado aí pela disponibilidade em estar aqui com a gente no Conexão Féia de hoje. Eu que agradeço o convite, fiquei muito feliz de poder estar participando aqui novamente do Conexão FEA, né, retornando à FEA, onde eu fiz meu doutorado juntamente com a professora Glaucia, onde nós trabalhamos com a questão de aroma, que é o tema que eu falarei para vocês. Deixa eu carregar. Só um pouquinho, gente. Por favor, me vejam, me digam se está ok. Agora está. É só colocar no modo apresentação isso. Deu? Do slide. Foi? Está no modo apresentação? Não está. Então, vou tentar de novo. Desculpa, gente. Deixa eu parar. Agora aí, foi? Aí, agora foi, certinho. Bom, então, como o professor Anderson me apresentou, né, sou a professora Daniele, do Instituto Federal de São Paulo, Campus Avaré. É uma grata satisfação estar aqui para falar desse tema de bioaromas utilizando resíduos agroindustriais, onde o meu primeiro contato com esse tema foi na minha tese de doutorado sob orientação da professora Glaucia Maria Pastore. Eu trouxe para vocês a definição, né, da Anvisa com relação aos aromatizantes, é uma resolução de 2007, onde ela denomina os aromatizantes como substâncias ou misturas de substâncias com propriedades odoríferas e ou sápidas capazes de conferir ou intensificar o aroma ou sabor dos alimentos. E dentro da classificação de aromatizantes, nós temos os aromatizantes naturais, que são aqueles obtidos por processos físicos, microbiológicos ou enzimáticos. Aonde está grifado aqui o microbiológico, que é o foco da minha linha de pesquisa, onde a gente utiliza micro-organismos para produzir aroma frutal. A demanda dos consumidores, né, por alimentos mais saudáveis e aditivos naturais é uma realidade. Isso faz com que, se tenha os produtos que tenham esse apelo sejam diferenciados no mercado. E dessa forma, esse comportamento, né, dos consumidores, ele acaba refletindo consequentemente no mercado, que busca atender a essa demanda através, né, de pesquisas em parcerias com universidades, as indústrias, né, elas começam a investir em pesquisas para que essa demanda seja atendida. E dessa forma, a gente vê a expansão, né, da biotecnologia como uma ferramenta que vem de encontro a essa questão de obtenção de produtos naturais, visto que a legislação, ela nos classifica, né, os produtos assim obtidos como natural.
Existem, né, relatos de uma diversidade de micro-organismos que são capazes de produzir uma gama muito grande de compostos de aroma. Os compostos de aroma, eles são metabólitos secundários produzidos pelos micro-organismos, ou seja, né, eles não são essenciais para o seu metabolismo, mas eles contribuem para a sobrevivência dele no meio, prevalecendo sobre outras espécies, entre outras possibilidades. Dentre os compostos que são produzidos por micro-organismos, nós temos os ésteres, e aqui estão destacados, pois é o foco da minha pesquisa, né? Álcoois, aldeídos, cetonas, terpenos, lactonas, entre outros. Então, aqui eu trouxe para vocês, dentro da vertente de produção de aroma por via biotecnológica, nós temos duas formas básicas de produzir aroma. Nós temos a síntese de novo, no qual a gente utiliza meios de cultura simples, sem adição de precursores, o micro-organismo, né, vai utilizar todo o seu arsenal metabólico e como produto final, nós teremos uma gama de produtos produzidos, né, de compostos de aroma. Já a biotransformação e a bioconversão, a gente vai focar num produto principal. A gente vai adicionar precursores, vai direcionando a rota que a gente quer para a obtenção desse produto, sendo que a biotransformação seria a transformação do substrato em um único passo, enquanto a bioconversão nós teríamos, né, mais de uma etapa para chegar no nosso produto final. Então, dentro dos grupos dos ésteres, esses compostos, eles são muito importantes em termos de aroma. Eles conferem, né, aroma frutal, dos quais tem notas de abacaxi, banana, morango, pêssego, pera, entre outros. Aroma floral, muito importante, no buquê do vinho, do conhaque. Então, é um grupo de compostos muito interessantes para a gente estar pesquisando. Dentre as aplicações que nós temos dos ésteres na indústria de alimentos, é uma gama muito grande de produtos nos quais os ésteres são muito importantes. Aí aqui eu trouxe alguns, né, doces, geleias, gelatina, né, balas, né, tem bebidas alcoólicas, não alcoólicas, alguns produtos de laticínio e panificação, dos quais os ésteres, eles são muito importantes para o buquê do produto final. O hexanoato de etila é o foco, foi o produto-alvo, né, do meu doutorado, bem como da pesquisa que estou retomando agora a linha de pesquisa da produção de bioaromas em parceria com a professora Gláucia. Esse hexanoato de etila, ele também é chamado de caproato de etila, éster etil de ácido caproico, né? Ele é um líquido incolor, no qual ele tem notas de fruta descritas, né, como banana, gotiá, maçã, morango, pêssego, abacaxi, entre outros. E aqui reflete, né, o substrato que a gente está utilizando, a concentração desse composto, bem como a memória olfativa das pessoas que provam, né, e que descrevem esse hexanoato. O hexanoato de etila, então, como ele é um éster, né, ele é muito utilizado na indústria de alimentos, principalmente na indústria de bebidas, para o saquê e para o licor, né, um licor chinês, ele é muito utilizado, bem como no saquê no Japão, usado também bastante em geleias, doces, balas, sorvetes,
e alguns produtos de panificação. Então, ele é um aroma bem típico do licor chinês e do saquê japonês, então, que são produtos bastante produzidos nesses países e demandam uma quantidade significativa desse composto. Aqui, como já foi muito bem falado, né, pelos palestrantes anteriores, nós estamos num país, né, cuja economia se baseia na agricultura. Nós temos uma diversidade muito grande de produtos que são, né, produzidos aqui no país, e junto com ele também temos uma diversidade de resíduos que são gerados. E junto com eles vem N possibilidades, como aqui já está sendo destacado, né? Então, essa questão não só da preocupação dos consumidores em consumir alimentos mais saudáveis, em aqueles alimentos que tenham o uso de aditivos naturais, né, aliado com essa questão de responsabilidade com as questões ambientais que temos atualmente, isso impulsiona, né, o uso de resíduo para aplicação biotecnológica, e especificamente aqui no que eu estou falando para a produção de bioaromas. Então, ele vem como uso de substrato para produzir um aroma natural aliado à minimização de impacto ambiental. Então, tenho aquele apelo de estar trabalhando com a biotecnologia branca, com produção limpa. Então, isso é muito interessante. Como já foi aqui falado também, né, tem diversas linhas de pesquisa nas quais a gente pode utilizar os resíduos. Então, citei algumas aqui, né, reutilização e elaboração de novos produtos. Eu tenho um projeto no qual a gente está utilizando bagaço de malte para obtenção de cupcin, precisa secar, né, que esse que é o grande gargalo que a gente tem, o tratamento do resíduo, né, então se a gente conseguir utilizar ele de uma forma que eu tenho mínimo tratamento, começa a ficar interessante economicamente o nosso processo, né. Questão de rações animais, e aqui no caso de processos biotecnológicos, onde a gente vai utilizar os resíduos agroindustriais como meio de cultura. Então, aqui uma figurinha, né, na qual eu quis exemplificar a questão dos resíduos agroindustriais, quando eles não são tratados, né, quando são descartados de uma forma inadequada, eles trazem toda uma questão de problema ambiental, muitas vezes eles são subaproveitados, e vem, né, a vertente de poder utilizar eles como meio de cultivo, por eles serem ricos em vários nutrientes. Dessa forma, seria uma maneira da gente diminuir o custo de produção de compostos de elevado valor agregado. E é interessante que no momento em que eu consigo utilizar o meu resíduo como um substrato, ele deixa de ser um resíduo, né? Ele vai passar a ser um subproduto para aquela empresa e uma matéria-prima para outra. E também tem toda essa questão da empresa não precisar, assim, dar um novo destino, agregar valor para um resíduo que para ela é um problema. Eu preciso tratar para poder dispor, para não causar dano ambiental. No momento em que tem alternativas de uso para esse resíduo, fica interessante. Então, aqui eu trouxe vários resíduos nos quais já foram feitas pesquisas para produção de aroma frutal.
Então, a gente tem a casca de café, a gente tem polpa cítrica, farelo de trigo, bagaço de cana, manicueira, de malte, maçã, mandioca. Todos esses resíduos já foram utilizados para produção de aroma frutal, onde os descritores foram maçã, banana, pera, abacaxi, né, morango. Na minha linha de pesquisa, né, trabalhei com neuróspora, que ela é um bolor, tem tonalidade dos esporos entre laranja e rosa, dependendo da linhagem dela. É um micro-organismo que cresce facilmente, é um micro-organismo modelo, também micro-organismo seguro, isso é bastante interessante, né, essa questão dela ser classificada como um micro-organismo GRAS e é produtora de aroma. Então, aqui, na minha tese de doutorado, nós usamos dois resíduos, o bagaço de malte e a manipoeira, para produção de hexanoato de etila. Aqui, no trabalho, a gente testou várias linhagens, e fazendo um screening, e aí a melhor linhagem a gente identificou e seguiu o projeto, que culminou na patente. Destaco para vocês o tempo de produção, que é 24 horas, é bagaço de malte, o descritor aromático foi de abacaxi, que nós tivemos o prazer de receber um aromista que sentiu o extrato fermentado e ele gostou muito, né, do aroma produzido no bagaço de malte. Também a gente tinha testado o extrato de malte. Ele deu a descrição como um buquê, né, do abacaxi. Achou interessante toda aquela composição, aquela mistura de produtos de voláteis produzidos no extrato fermentado, sem necessitar obrigatoriamente de uma purificação, o que isso foi muito interessante. E na manipoeira, também com 24 horas, né, o pico de produção, e aí ele já sentiu, descreveu, né, esse extrato fermentado como aroma de morango. Atualmente, a gente está trabalhando com linhagens de neuróspora, utilizando outros resíduos, né, bagaço de cana e a película de café. Estamos obtendo resultados interessantes no bagaço de cana. Já na película de café, em termos de hexanato de etila, não foi interessante, promissor o resultado. Mas, em termos de possibilidade de crescimento da neuróspora, é possível, ela se desenvolve muito bem. Dentre os resíduos que a gente testou, um dos que ela se desenvolveu melhor foi na película do café, embora não tenha produzido o hexanoato, que é o alvo dessa pesquisa, né? Então, era isso que eu tinha para trazer para vocês, né? Essa possibilidade, o tempinho era curto. Então, queria mostrar essa possibilidade, fiquei muito feliz com a questão, né, desse olhar que estamos tendo para os resíduos num país onde a gente gera tanto e são tão subutilizados, né, quando são, e ver todas essas pesquisas que estão sendo feitas e a forma como a gente pode estar conseguindo agregar valor a eles, é muito interessante para o nosso país. Agradeço, né, desde já todo o apoio aos participantes da mesa, a todos que estão nos assistindo. Esse aqui é o meu contato, se depois quiserem conversar comigo, fiquem à vontade. Daniele, muito obrigado pela sua apresentação. A gente vai dar continuidade agora. Eu vou passar, então, a palavra para o professor Dr. Juliano Lemos Bicas, que vai falar sobre obtenção de pigmentos por via biotecnológica. Juliano, então, a palavra está contigo. Muito obrigado aí pela disponibilidade. Obrigada,
Nós estamos te ouvindo, Juliana. Desculpa, gente, desculpa. Tinha esquecido de ligar o microfone. Vamos lá. Agora estamos te ouvindo. Desculpa. Anderson, você está vendo a tela aí? Tá, agora está. Tá, obrigada. Desculpa, gente. Bom, queria iniciar agradecendo também pelo convite. Para mim é uma honra participar aí dessa série de eventos que a FEA está promovendo. O Anderson está liderando isso aí. Queria já desde já parabenizá-lo por essa série de eventos. E realmente uma honra poder participar. Queria agradecer também os demais aí por ter falado, achei muito interessante as palestras dos colegas, né? Para mim é uma honra, então, poder estar junto deles nesse momento. Bom, eu optei por fazer uma apresentação um pouco mais colorida, né? Afinal de contas, o tema é pigmentos. A gente vai falar um pouquinho, então, de como a gente pode obter, eu vou me focar no que já é realidade comercial, né, desses pigmentos aí, microbianos, mostrar para muitos aí essa possibilidade, que muitos talvez nem conheçam, nem sabem que pode existir. E no finalzinho eu vou falar um pouquinho da nossa pesquisa, o que a gente tem feito nesse contexto. Então, eu começo falando aqui da importância da cor, né? Eu, particularmente, quando vejo uma imagem dessa, tão bonita, né, já me dá água na boca. Né? Eu, ainda que gosto muito de frutas, né, e vegetais, de maneira geral, já me dá água na boca. Mas eu trouxe essa imagem, não só para tentar dar água na boca também nas pessoas que, como eu, gostam muito das frutas, mas para falar um pouco da importância da cor, e mais especificamente da importância da aparência dos alimentos, né? Um foco aí na cor. Então, olha só, pessoal, imagina essas imagens que eu trouxe aqui. Enquanto essa primeira que eu trouxe, que é toda colorida, toda bonita, dá água na boca, as outras, né, esse pêssego murcho, essa banana amarronzada, uma carne meio esverdeada, uma maçã embolorada, meu Deus, já dá repulsa só de olhar, né? A gente não precisa nem sentir o aroma desses alimentos para perceber que eles não estão legal para consumo, né? Então, a aparência, pessoal, é a primeira que impacta na avaliação sensorial de um alimento. Por isso, é muito importante a gente ter alimentos de aparência muito atrativa. Do contrário, a pessoa não vai nem, o consumidor não vai nem sentir o aroma, não vai nem sentir o gosto daquele alimento, não vai nem sentir o sabor, não vai interagir com aquele alimento, já para por aí, só pela aparência. E nesse contexto, então, a cor é um dos atributos fundamentais para dar essa aparência agradável e, consequentemente, esse produto ser mais bem aceito. Bom, então eu trago aqui alguns dos principais objetivos, né? Por que que as pessoas utilizam, por que que a indústria utiliza corante nos alimentos, né? Eu trago alguns dos principais aqui, claro, um deles, um dos mais importantes, restaurar ou melhorar a aparência, como a gente comentou ali. Tem também a questão de assegurar a uniformidade, por exemplo, aí mesmo no suco de laranja, um suco natural, a gente pode adicionar um corante para dar uma uniformidade melhor para a cor desse suco, por exemplo. Né? Temos aí a questão de intensificar a cor, é o caso aí do iogurte de morango, que eu trouxe o exemplo para vocês. Né? Todos aqui, quem já fez iogurte de morango, sabe, quando a gente bate o iogurte com o morango, fica um rosinha muito pálido. Né? E o consumidor ele tem interesse por um rosa mais vivo. Né? Então, aí tem a questão de intensificar a cor. Existem ainda proteção solar, né? Esses pigmentos, esses corantes podem proteger os componentes dos alimentos, e aí não só em alimentos, né? Pode ser em cosmético também. E jamais, pessoal, aqui eu ressalto, tá? Isso, além de antiético, imoral, é ilegal, né? Não pode se utilizar os corantes para encobrir falhas no processamento, né? Além desses, tem outros aí, né? Esse desse salgadinho aí todo colorido que eu coloquei para vocês, que era uma campanha de marketing para um público voltado para um público específico. Quer dizer, então pode ter outros, eu enfoquei aqui nos principais. Bom, aí
associado a isso, a gente tem, então, a utilização dos corantes em alimentos, mas, ao mesmo tempo, a sociedade que está ficando cada vez mais preocupada com a segurança desses corantes, né? Então, o pessoal fica desconfiado com a segurança, existe aí a comunidade científica, tem uma suspeita que não está confirmada, ressalte-se, não é um consenso científico, embora exista essa suspeita de, por exemplo, algum desses corantes provocar câncer, né, questão de carcinogenicidade, hiperatividade em crianças, mas, como eu disse, não são confirmadas, e por essas e por outras, pessoal, as pessoas, os consumidores têm preferido os ingredientes, de forma geral, naturais. E aí também os corantes, né? Os corantes são um dos grandes vilões quando se fala em aditivos. Quando a pessoa fala assim, nossa, esse alimento é cheio de corante, quando quer falar mal de um alimento, fala, um dos primeiros a vir à cabeça são os corantes, né? Então, embora isso não seja uma realidade científica, né? As pessoas acreditam, veem os corantes naturais como algo mais seguro, né? Embora a gente saiba que nem sempre isso seja, não é uma regra isso, né? Então, por conta disso tudo, a demanda por corantes naturais vem aumentando bastante, né? É um mercado crescente, hoje em dia aí está por volta de um terço do mercado total de corantes alimentares é de corantes naturais, né? É o que vocês estão vendo aí como essa barrinha laranja, tá? Hoje em dia é um mercado grande, né? O mercado total é de 2,5 bilhões de dólares, aproximadamente um terço disso são dos corantes naturais. E aí, pessoal, nesse contexto emerge o interesse pelos pigmentos microbianos, né, esses pigmentos produzidos por micro-organismos, justamente pela primeira e principal justificativa é que se paga mais por eles e se paga mais também porque eles são considerados naturais, né? Além disso, em comparação com outros produtos naturais, por exemplo, eles não dependem de condições sazonais, climáticas, geográficas, políticas, né? A gente tem uma produção em condições controladas, com rendimentos previsíveis e otimizáveis. A gente viu aqui vários exemplos hoje de como otimizar, melhorar esses bioprocessos. Isso pode ser verdade também aqui para os pigmentos, né? Tem a possibilidade de produção ininterrupta, em teoria pode-se produzir isso daí por 7 dias na semana, 365 dias no ano, né? Claro que na prática não é assim, mas em teoria pelo menos é isso, né? Já aqueles produzidos por extração natural, a gente sabe que tem a questão de sazonalidade, por exemplo, os processos ambientalmente amigáveis também, né? E claro, por último, mas não menos importante, pessoal, possibilidade de obtenção de novos compostos, e aí a gente está falando de novas cores, né? E compostos com estabilidade diferenciada. E é justamente isso que eu quero abordar com vocês, justamente essa questão das novas cores e de cores mais estáveis, que é um dos grandes desafios para a indústria e que a biotecnologia pode solucionar. Então, por que esses micro-organismos produzem pigmentos, hein, pessoal? Assim, por que será? Será que o micro-organismo está lá, tranquilão, e fala assim, ah, eu vou produzir esse pigmento hoje para agradar esse pessoal aqui, que me cultiva? Não é assim, né? O micro-organismo, ele produz porque aquele pigmento tem alguma função biológica. Ele está produzindo porque ele precisa produzir para sobreviver naquelas condições. Então, eu trago aqui alguma principais funções biológicas desses pigmentos, né? Uma delas aí, né, proteção contra radiação UV, tem também proteção contra agentes oxidantes, o micro-organismo também pode protegê-lo para se proteger contra extremos de calor ou de frio, né? Também competição com outros micro-organismos, eu vou comentar aqui brevemente alguns deles. Desses pigmentos aí, tem propriedade antimicrobiana também, né? Quer dizer, ele consegue matar micro-organismos competidores ou inibir o crescimento desses micro-organismos competidores, né? E, claro, existem aqueles também que são os pigmentos fotossintetizantes, né? Participam da coleta de luz, né? Para transformá-la, então, em energia, mas aí, claro, nos micro-organismos fotossintetizantes.
Então, pessoal, de forma geral, isso daqui também é para mostrar para vocês que esses micro-organismos, em geral, vão produzir esses pigmentos quando eles tiverem uma condição de estresse, né? Quando eles forem submetidos a uma condição que não está ideal de crescimento dele. Né? Eles estão com alguma coisa incomodando eles, seja um micro-organismo competidor, seja está muito quente, muito frio, tem muita luz, tá bem? Em geral, é assim que acontece. Bom, e aqui eu trago para vocês, pessoal, alguns biopigmentos, né, assim chamados, esses pigmentos de origem biotecnológica, esses que já são realidade comercial. Né? Então, o primeiro deles, que foi o primeiro a estar no mercado, na verdade é um processo milenar esse, né, com monascos, é um fungo filamentoso, ele é utilizado, por exemplo, para crescer no arroz, como esse arroz vermelhinho que vocês estão vendo aí, né? Ele tem esses pigmentos de monascos, que na verdade é uma mistura de moléculas, né? Tem pelo menos 6 moléculas principais, aí, com cor variando do amarelo ao vermelho, né? Eu trago um exemplo aí de uma estrutura para vocês verem, que é essa que está aí, mas existem outras moléculas junto com esta, né? Esses pigmentos já são utilizados em países asiáticos de forma tradicional há muito tempo, né? E nos países ocidentais o uso deles não é permitido, porque lá no começo, né, o monascos pode produzir citrinina também, que é uma micotoxina, e embora hoje esteja bem controlado já esse processo, já existem cepas que não produzem micotoxina, né? Mesmo assim, dizem aí as más línguas que é por questão de lobby, isso eu já não sei, eu não entro nesse mérito, mas o fato é que nos países ocidentais, como o Brasil, por exemplo, o monascos, os pigmentos de monascos, não podem ser utilizados em alimentos. Em contrapartida, a gente pode encontrá-lo na farmácia. Né? A minha sogra mesmo, há um tempo atrás, eu vi, ela estava tomando uma cápsula, fui ver, era monascos, né? Daí que eu descobri que eles estavam comercializando como chamam de fitoterápico, né? Embora não seja de origem de planta, mas é um fitoterápico no controle dos lipídios séricos, melhora o perfil lipídico no sangue. Né? Então, ele tem esse mercado aí, é muito difícil achar dados de mercado para monascos, tá? Mas a gente sabe aí que é de alguns milhões de dólares, tá? Alguns poucos milhões de dólares. Principalmente nos países asiáticos. Eu mostro também que, além de funcionar como pigmento, né, eu mostrei que esses pigmentos são produzidos em condições adversas, eles costumam ter outras propriedades associadas a eles, e para o caso do monascos isso também é verdade, né, ele tem aí propriedades já relatadas que fogem aí da área de alimentos, né, parte antimutagênica, anticâncer, antimicrobiana e anti-inflamatória, que aí sim já começa a chegar um pouquinho mais para a parte de alimentos. Tá? Então, estou mostrando aí que eles podem ter propriedades também que vão além da indústria de alimentos. Outro importante que já está disponível comercialmente, o beta-caroteno, né? Esse que vocês sabem, é um carotenoide que tem aí, por exemplo, bastante na cenoura, né? Ele tem, então, essa atividade provitamínica A, é um ótimo antioxidante, tem também essa cor, essa questão da cor. É um mercado já bem maior, né? O mercado, a gente está falando aqui de algo próximo de $500 milhões por ano, né? E vocês podem ver aí pelo gráfico, né, que é uma parcela bastante significativa desse mercado vem, né, eu destaquei aí 38% aproximadamente, né, por volta disso que está atualmente, vem de micro-organismos. E aí, especificamente, o principal delas é essa microalga Dunaliella, né, que pode ter aí de 3 a 5% da massa seca, como beta-caroteno, em alguns casos até mais, né. Tem o processo da DSM também, que é com esse fungo Black Slayer Crispora, né, mas é um mercado um pouquinho menor, o da microalga é super importante. Outro caroteno aí, importante, um carotenoide, aí, a astaxantina, também é muito excelente antioxidante, né, é o que dá essa cor avermelhada para os crustáceos, para o flamingo, para o salmão, inclusive essa é a principal aplicação da astaxantina hoje, né, que é na piscicultura, na formulação de ração para peixes, né, para justamente dar essa cor aí para o
salmão, por exemplo, né? E aí o gráfico também mostra, pessoal, a importância que tem os bioprocessos aqui, né? Então, o primeiro gráfico ali está mostrando que por volta de 45% desse mercado de astaxantina é uma astaxantina natural, e dessa natural, aqui esse gráfico mostra só o caso dos Estados Unidos, que é o principal mercado, mas mostra aí a importância, então, das microalgas, né? Então, tem esse processo aí também com microalga, nesse caso, Haematococcus pluvialis, né, uma microalga de água doce. Existe também outros processos comercialmente com micro-organismos, né, que é a Fafia, por exemplo, Paracoccus é uma bactéria, mas bem menos importante que o da microalga. Né. Tem também extração do camarão, né, mas da microalga é mais importante. Então, eu quero mostrar para vocês, gente, que de fato já existe isso daí, está no mercado, talvez algum de vocês até consuma isso. Né? Por último, mas não menos importante, eu vou falar aqui da espirulina, é esse corante azul lindo, maravilhoso, produzido aí pela espirulina, né? É uma cianobactéria, é um pigmento fotossintetizante azul, que está com um crescimento muito grande, aí a principal aplicação é justamente na indústria de alimentos. Aqui no Brasil a gente ainda tem pouco, mas fora, na Europa, no Japão, é um mercado muito importante, né? E é um mercado crescente. E o preço caiu bastante, tá? Uns 20 anos atrás era um preço proibitivo para alimentos. Hoje em dia eu conversei com o pessoal aí de algumas empresas, eles me falaram que já está por volta de R$200 o quilo, então um preço bastante competitivo já. Tá? Bom, aqui, pessoal, essa tabela aqui não é para comentar de cada uma delas, é só para falar que além desses aí, a gente tem outros, que são as linhas verdinhas, que são os pigmentos que já são produzidos em escala industrial, né? Esse PI, que é a produção industrial. Além disso, tem os laranjinhas, que são os que estão quase lá, né? O estágio de desenvolvimento. E ainda tem o projeto de pesquisa, que são as linhas vermelhas, que tem uma série também de outros processos aí caminhando nesse sentido, né? De produção microbiana de diferentes pigmentos. E agora, pessoal, para caminhar para o final da minha apresentação, eu vou falar aqui particularmente dos corantes azuis naturais, que esse, todo mundo que ainda não reparou, passe a reparar. É muito difícil achar o azul na natureza, né? Embora seja uma cor muito bonita, que eu fico maravilhado com ela, é minha cor predileta, gosto muito dela. Não é que a gente não encontra, a gente até encontra, né? Tem aí esse chá azul, né, que é antocianina, tem o índigo, né, que foi usado por muito tempo aí no tingimento de roupas, né, de jeans, né, há outras antocianinas, o caso dessa hortênsia, né, tem aí esse pão azul, até tem uma padaria aqui em Campinas que faz, o macarrão azul, né, que é com a genipina, do genipapo, né, que é essa fruta aí que vocês estão vendo. Tem também azuleno, né, que são produzidos por esses fungos, esses cogumelos aí, né. Quer dizer, existem? Existem, mas são raros, é difícil de achar, tá? E mesmo esses poucos que existem, eles carecem de estabilidade para aplicação em alimentos. Então, para quem é mais da área, sabe que a antocianina ela é particularmente sensível, por exemplo, à variação de pH. Então, varia um pouco o pH, ela já muda de cor, ela é muito sensível à variação do pH, né? E isso acontece com vários outros. E eu trago aqui também esse exemplo, pessoal, que esse é dos corantes sintéticos, tá? Tá mostrando aí quanto maior a barrinha, mais estável ele é com cada uma dessas condições, a luz, ácido, álcalis, SO2 e ácido ascórbico. E o que a gente observa, pessoal, esses são alguns dos exemplos, né, alguns dos principais exemplos dos corantes sintéticos, que os azuis, mesmo dentre os corantes sintéticos, eles têm uma tendência a ser mais sensíveis, né? Então, a estabilidade da cor, inclusive, é um desafio até para os corantes sintéticos. Tá? Então, encontrar corante azul natural é difícil, estável, mais difícil ainda. E eu gosto de desafios
complexos, e por isso eu entrei na onda disso, eu tenho pesquisado, eu sigo essa linha de pesquisa de tentar achar corantes azuis, naturais, estáveis. E para isso, não tem jeito, pessoal, a gente tem que ir para os micro-organismos, que é onde a gente pode descobrir esses corantes diferenciados, aí, novos e estáveis. Aqui eu falo um pouquinho da nossa pesquisa que temos com Fusarium oxysporum. Esse Fusarium oxysporum que a gente tem, ele quando cultiva em arroz, ele fica com essa cor meio vermelha, meio rocheada, né? A gente já descobriu, fez extrato, descobriu que o pigmento disso, eu vou comentar ali, é a bicaverina, mas a gente descobriu também que essa biomassa, pessoal, depois, esse daqui é um processo patenteado nosso, a gente consegue, por um simples tratamento físico, tratamento térmico mesmo, consegue transformar essa biomassa de vermelha ou roxa para azul, dá esse pó bem azul escuro mesmo, né? Então, como eu comentei com vocês, o pigmento responsável por essa cor aqui é a bicaverina, né, que ela é vermelha, já tem propriedades biológicas associadas a ela também, antimicrobiana mais uma vez aparecendo aqui, atividade antitumoral que já foi relatada, e a gente tem pesquisado muito nos últimos tempos, né, é possível utilizar, por exemplo, esse pó azul em alimentos? Né? Então, a primeira pergunta que surge é seguro? Então, é algo que a gente tem tentado responder nos últimos tempos, foi até a tese da minha doutoranda Marcela Colombo, ela trabalhou com isso, fez testes de toxicidade também, e é uma pesquisa que está continuando. Temos agora a Caroline trabalhando nisso, entender também o porquê que fica azul, é uma coisa que a gente ainda não sabe, né? Então, queremos entender também por que diabos isso daí fica azul, né? Bom, tem essa outra pesquisa aqui muito interessante, que é com esse outro fungo, o Antarctomyces pelizzari, que foi isolado pela equipe desse professor aí, que é o nosso parceiro, Luiz Rosa. Ele foi isolado lá da Antártica. Ele é um fungo, então, isolado da neve. E quando eu vi essa foto, eu fiquei louco, né? Eu liguei para ele, mandei e-mail, né? Falei, Luiz, pelo amor de Deus, temos que fazer uma parceria aí, ele já mandou a aluna dele, Graciele, para cá, a gente fez um trabalho, foi curto, né, ela conseguiu ficar pouco tempo aqui, mas foi muito legal, daí a gente conseguiu estabelecer uma pesquisa interessante. Então, por exemplo, aqui eu estou mostrando umas imagens para vocês, para verem como é bonito isso, extrato aqui, um azul bonito, né, viu, aí confirmou que está na faixa dos 600 mesmo, colocamos isso daí no bioreator, medimos aí açúcares redutores, vimos a cinética de produção, muito interessante, ele produz uma quantidade até boa, o problema é que demora, né? Como ele é isolado da Antártica, a temperatura aqui tem que ser bem baixa, a gente utilizou abaixo de 10 graus, e demora, né? Umas 3 semanas demorou. Mas a gente teve esse extrato, olha que linda cor, é um azul bem intenso, né? A gente conseguiu, aí, no pouco tempo que ela ficou, a gente conseguiu... conseguiu avaliar um pouquinho da estabilidade, então a gente percebeu aqui que nessa faixa de alimentos, que é abaixo de 7, ele ainda fica bem no azul, tá legal. Separamos, conseguimos isolar essa fração aqui, mas na hora da análise é complicado, ele é muito instável, né? E a gente desconfia que lá na própria corrida, na análise do HPLC, o pigmento degrada. Então, a gente ainda não sabe o que é. Tá um baita desafio que a gente está trabalhando também. O meu aluno Thiago, de doutorado, está trabalhando com isso, para a gente tentar identificar que molécula que é essa, mas vai ter que adaptar a análise, porque ele é muito instável. E, por fim, pessoal, temos aqui a Caroline, também aquela aluna que eu já falei, né? Ela isolou esse Jantinobacterium aqui também, que já é conhecido por produzir essa viola ceína, a gente confirmou que era Jantinobacterium, confirmou que era viola ceína, então achei interessante por expandir as possibilidades de pesquisa do nosso grupo, mais um pigmento aí de cor azulada para o nosso repertório. Bom, pessoal, era isso, eu trago aqui algumas referências depois, para quem quiser se aprofundar nesse tema, algumas referências básicas sobre isso. E eu agradeço a todos, mais uma vez, pelo convite, aos órgãos financiadores, à FEA, ao Anderson, aos meus alunos que geraram todos esses resultados, e está o meu e-mail aí para quem quiser entrar em contato. Muito obrigado. Anderson.
Juliano, muito obrigado aí pela sua apresentação. Então, pessoal, a parte de palestras está encerrada. A gente vai, então, partir agora para as perguntas e respostas. Então, a gente tem as perguntas que o pessoal foi colocando aqui no chat. Então, eu vou fazendo aí as perguntas, tá? E aí vocês fiquem à vontade para responderem e também para comentarem quando o colega responder, tá? Então, a primeira pergunta é do Felipe Justiniano. Ele pergunta assim, o uso de resíduos agroindustriais para a produção dos probióticos já é aceita e utilizado pela indústria ou ainda é empregado somente em estudos de base? Eu acredito seja para a produção de prebióticos, né? Nós vamos respondendo já? Já, sim, né? Pode ser, Cláudia, por favor. Então, o que acontece é que existem muitas iniciativas da indústria se associando a grupos de pesquisa, mais na atualidade, né? Para desenvolver, mas ainda é muito incipiente. Eles estão esperando que esse desenvolvimento aconteça, né, com a ajuda dos pesquisadores, dos professores. Mesmo lá no nosso laboratório temos duas consultas em andamento, mas, de qualquer forma, ainda a aplicação industrial, vamos dizer assim, consubstanciada, né, ainda não, é muito pouco. Né? Eu acredito mesmo que esses processos existam, ainda não existam, na verdade. Mas uma coisa interessante é que isso começa a ser veiculado. Então, a gente sente que a procura pelo setor industrial, mas, principalmente, o que me chama atenção são as indústrias, são as pequenas empresas que trabalham com extratos, que trabalham com ervas. Esse pessoal é que tem mais se aproximado da gente, né? As grandes indústrias ainda estão um pouquinho longe. Tá bom. Só complementando aqui o que a professora Glaucia falou, os xilo-oligossacarídeos, a gente não tem ainda a aprovação na Anvisa, né? Então, tem muitas indústrias aqui que estão buscando essa aprovação primeiro na Anvisa para ter essa aplicação industrial dos xilo-oligossacarídeos. A gente não tem no Brasil ainda a aprovação da Anvisa para utilizar como ingrediente. Eu queria só fazer um complemento também, Anderson, se você me permite. Assim, claro. O grande desafio para o uso desses resíduos é justamente porque eles são materiais muito mais complexos, então depois, numa purificação, acaba dificultando. Né? Então, daí até ressaltando a importância do trabalho aí que o Marquinhos, por exemplo, o professor Marcos Forte, está desenvolvendo, de purificar esse material aí, porque esse que é um dos desafios mesmo, né? Em bioprocessos é um dos grandes desafios. Tá ótimo, obrigado. Então, a gente tem mais uma pergunta. Aqui, da Inara Carla Brito. Seria interessante, diante dos inúmeros benefícios à saúde proporcionados pelos prebióticos, a suplementação várias vezes durante a vida, e não somente quando ocorre uma desbiose? Eu vou começar trazendo um dado que eu acho bastante assustador para o nosso país. Eu não sei se todos têm esse dado já, mas, por exemplo, na pandemia, mas não só por conta da pandemia, mas hoje a gente tem informação que 60% das pessoas que vão para a UTI, elas morrem. Isso é um dado altíssimo, é gravíssimo, porque em países desenvolvidos isso não chega a 15%. Então, a nossa situação é assim, a gente precisa abrir os olhos para a questão dos alimentos que, de fato, têm impacto na saúde, enquanto estamos sadios, mas talvez ainda mais importante quando adoecemos gravemente. E essa é uma história que está fora ainda do radar brasileiro, mesmo das prescrições médicas das UTIs, e acho que isso é um grande trabalho que tem que ser desenvolvido em conjunto com vários profissionais, né,
os engenheiros de alimentos, nutricionistas, os médicos, farmacêuticos, enfermeiros, um grande grupo de urgência, na verdade, a gente tem que começar a trabalhar. E eu fico pensando quantas vidas não seriam salvas se nós tivéssemos, por exemplo, em alguns casos, obviamente, selecionados, enfermos graves, que pudessem receber, por exemplo, pré-bióticos, ou, por exemplo, simbióticos, a mistura dos dois, dos pró e dos pré. Quantas vidas não poderiam ser salvas? Eu me lembro que eu tive uma tia recentemente que estava internada na UTI com uma pneumonia, já um ano atrás, e ela só piorava, e só piorava, e só piorava. E eu, um dia visitando, encontrei com o médico e disse, olha, será que a gente não pode testar? Ela tá piorando, não podemos na alimentação dela oferecer esse tipo de produto, o acrescido da vitamina C, para melhorar, para ela responder. Aí, nossa, eu tive uma péssima resposta. Infelizmente, o profissional disse que eu não me metesse nesse assunto, porque era do tratamento médico. Eu compreendo, há protocolos médicos, mas eu acho que essa é uma questão que a gente tem que considerar. Por isso que o conceito de alimentos processados não pode ser confundido também com coisas de baixa qualidade, porque é uma nova era. Nessa nova era, você suplementa, sim, determinados produtos com pré-bióticos, com probióticos, né? Então, eu acho que isso é uma questão que a gente tem que considerar, não podemos ser cartesianos nesse sentido, alimento in natura só que faz bem, o processado em geral faz mal, são conceitos confusos, acho que a gente tem que ajudar a esclarecer porque a ciência está mostrando isso, não porque a gente queira, mas porque a ciência está mostrando isso. Agora, eu aproveito essa questão para parabenizar os meus colegas. Eu achei que os trabalhos aqui são tão lindos, são tão cheios de possibilidade, e realmente a gente vê que lá no final você tem a questão saúde vibrando, né? Isso que é muito, muito bacana. Eu até gostaria de dizer, Anderson, acho que, além de te dar os parabéns por essa organização, você e a Rosana, que a gente divulgasse cada vez mais esses trabalhos, porque eles são simplesmente incríveis, né? Para o nosso país, que não olha ainda muito para isso. É isso, obrigada. Tá bom, muito obrigado. Mais alguém gostaria de comentar sobre a pergunta? Foi feita? Rosana, tem uma pergunta aqui para você, da Cristina. Ela pergunta se tem algum trabalho do xilo-óligos em organismos aquáticos cultivados, como peixe, camarão. Eu já vi na literatura apicultura, utilizando na apicultura, tem um trabalho, acho que até da USP, que tem falando disso. Eu não trabalho desse lado da apicultura, quando eu fiz iniciação científica, eu trabalhei lá na FURG, como lá tem o pessoal da oceanografia, uma parte forte em apicultura, então pode ser utilizado também em rações para peixes, animais aquáticos, sim. Tá bom. Rosana, uma outra pergunta, vou aproveitar aqui, da Angélica Sintra, ela colocou assim, atualmente, com a bioprospecção dos punks, existem pesquisas sobre novos prebióticos, ou seja, esses aqui que seriam encontrados naturalmente nesses punks, ou a produção tem que necessariamente ser por vias biotecnológicas? A questão da via biotecnológica é que a gente consegue otimizar e produzir em larga escala, né? Normalmente a gente tem frutas e alimentos naturais que têm prebióticos, só que a gente tem que consumir elevada quantidade para a gente atingir a ingestão diária necessária. Então, com certeza, nas plantas deve ter, não tem um estudo de quanto tem, mas com certeza não é ainda a concentração necessária suficiente. Então, a via biotecnológica traz isso, a gente consegue otimizar e produzir isso em maior escala para, assim, ser usado como suplemento depois em ração animal ou ração humana. Nesse sentido que vem a biotecnologia. Posso complementar, Anderson, por favor? Por favor. Então, eu acho, essa pergunta é bem colocada, mas imagine que não só nas punks, a gente não conhece
nem qual é a composição de prebióticos das frutas e verduras das plantas mais tradicionais brasileiras. A gente não conhece, na verdade, se você for procurar bibliografia a respeito, nós vamos achar pouquíssimas coisas e muito mais recentes. Então, vale a pena pesquisar, sim, acho que existe uma forte intenção dos grupos da Unicamp, principalmente com a Universidade do Amazonas, Instituto Federal, que tem desenvolvido, né, o Instituto Federal tem desenvolvido muito a questão das PANCs e precisa que a gente estude. Agora, as aplicações, como disse a professora Rosana, são variadas, né? Você pode utilizar como suplemento, como incorporação ou como alimentos in natura processados também. Mas, de qualquer modo, acho que esse é um assunto que a gente tem que olhar com muita atenção, porque a gente não conhece mesmo o que nós temos. Tá ótimo, Glaucia, muito obrigado. Temos aqui mais uma pergunta, essa é para Eliana especificamente. Eliana, é uma pergunta do Gustavo Torres Camilo. Ele pergunta se é possível fazer kombucha por fermentação espontânea. Sem som. Tá sem som, Precisa. Eliana, desculpa. Olha, eu dá você selecionando os micro-organismos, eu acho assim, né? A probabilidade dos principais micro-organismos que você tem numa scoop, e eu acredito que você deve conseguir. É que, na verdade, quando você tem a scoop, você já tem realmente mais já aquela simbiose toda certa. E aí, eu não sei se eu consigo responder, mas assim, olha, de kombucha eu nunca vi. Dos grãos de kefir de leite, tem alguns trabalhos, como que eles fizeram os primeiros, né? Então, às vezes, eles colocavam um pedaço, sei lá, de pão, colocavam leite, algum material que eles conseguiam desenvolver esse grão, mas é um processo muito demorado. E agora, do kombucha, eu acho que se ele consegue, né, ter acesso, né, não sei, a materiais que têm aquelas bactérias, que têm aqueles, né, lactobacilos, que têm as leveduras, mas lembra que é uma simbiose, são bastante, assim como dos grãos de kefir que eu falei. Tá ótimo, Eliana, muito obrigado. Tem uma outra pergunta, da Selma Oliveira. Existe legislação para normatizar o kombucha? Qual o teor alcoólico do kombucha? Quais micro-organismos mais utilizados ou indicados para a fermentação do kombucha, no kombucha? Então, lembra que eu falei, a gente tem, né, a instrução normativa, sim, que saiu, né, para esse padrão, né, de identidade, de qualidade. E aí, o que que acontece? Ela foi de 19 de setembro do ano passado. Você vê que como aumentaram muito esses novos empreendedores, que eu acho muito joia no Brasil, sim. E aí, quanto ao teor de álcool, é assim. Antes dessa instrução normativa, não tinha. Agora você pode falar assim: meu kombucha é zero álcool, ele tem que ter mínimo de 0,05%. Não, meu kombucha tem álcool. Se tiver mais do que 0,5, né, maior ou igual, você tem que registrar que tem álcool. E aí, Tá. depois, o maior teor é para aquelas hard kombucha, que aí você já também ajuda com leveduras, né, para fazer cerveja. Tá bom, Eliana. E isso é importante porque nós temos aqui um comentário, Valdirene Militão, que comentou que ficou um pouco alegre de beber um kombucha de abacaxi com capim-limão. Diz que não consome álcool, mas ficou rindo, porque acho que não sabia que aquela provavelmente era alcoólica, né? Então, isso aí é um ponto bastante importante, né? Como que é o nome dela? Valdirene Militão. Valdirene, assim, a nova legislação agora, né, que vai ser daqui, era para ser, né, implementada dia 19, agora de setembro desse ano, mas eles tiveram uma prorrogação. Então, vou falar duas coisas. Pode ser que você pegou já uma kombucha que realmente foi fermentando, né? Porque às vezes ela ficou bastante tempo e aqueles micro-organismos vão consumindo todo o açúcar
se não for pasteurizado, né? Então pode ser isso, mas eu também falo do outro lado, eu acho que a tua alegria também vem desses compostos bioativos, que vem lá da cantina, lá do chá, da Camellia sinensis. É, pode mas ser. Agora tem que registrar o quanto que tem de teor alcoólico. Tá bom, obrigado. Tem uma pergunta para o Marcos, agora da Angélica Sintra também. É, como atua o xilitol como composto anticariogênico em relação aos Streptococcus mutans? Eu não sei se você... não, xilose, desculpa. Ela coloca aqui. Não sei se você trabalha com esse aspecto específico, Marcos, ou se leu sobre. É, mas você falou da xilose? Como atua o xilitol com relação à atividade anticariogênica em relação aos Streptococcus mutans? Ah, tá. É, realmente isso aí não é da minha área, eu não sei exatamente como é que funciona, mas o xilitol, ele tem essa propriedade do frescor, né? De ser refrescante. E eu acredito que ele atua, né, na limitação do acesso das bactérias aos açúcares que elas metabolizam, né? Uhum. Mas exatamente a atuação do xilitol eu não sei como é direito. Posso complementar? Pode. Que o xilitol, ele, como o professor Marcos falou, ele também tem poder adoçante, ele parece doce, né? Ele é doce, ele tem um descritor doce. Então, você vai diminuir o teor de açúcar, não vai pôr açúcar naquele produto. E o Streptococcus mutans, ele depende de glicose, ele vai utilizar glicose para produção de ácido. Então, como a glicose não vai estar presente, a produção de ácido, portanto, é anticariogênico, sim, acho que essa é a propriedade. É, isso, é bacteriostático nesse sentido de... Opa, nossa. No sentido de limitar o acesso da bactéria a... Você... Não fornecer substrato para a bactéria, né? Isso, é. Mas se ele tem, pode ser que ele tenha alguma atuação diretamente na bactéria, que se for esse o caso, aí eu... Mas é como a Glácia colocou mesmo, você limita a bactéria, ela não consegue crescer porque não tem um substrato, que normalmente você coloca glicose, né? É isso aí. Obrigado, Glaucia. Tá ótimo. Obrigado, Marcos e Glaucia. Aí tem uma pergunta para a Daniele, do Fagner Aguiar. Gostaria de perguntar à professora Daniele se há grupos de resíduos agroindustriais que se direcionam mais para a produção de aromas ou de outros compostos de interesse. Quem fez a pergunta mesmo, Anderson? Desculpa. Fagner Aguiar. Fagner, existe, né? Quando nós vamos utilizar o resíduo como substrato, eu preciso entender toda a composição dele, o que ele tem e qual é o meu produto-alvo. Se vai ser um éster, qual é a via de produção de éster, qual é a via de produção de um álcool, qual é a via de produção de cetona. Então, eu preciso entender qual é a via de produção do meu composto-alvo e, aliado, baseado nisso, a gente busca alternativas de substrato para baratear o nosso processo. Então, tem N produtos, enzimas, pigmentos, como o Juliano falou, aromas, uma gama de produtos de alto valor agregado que nós podemos produzir utilizando resíduos, né? Então, a gente tem que conhecer o meu resíduo, ver as potencialidades dele e aliar isso ao meu produto-alvo, de forma que a gente possa ir melhorando e que seja factível esse processo para que ele possa chegar numa escala industrial, né? Visto que
o substrato impacta muito no valor, no momento que a gente consegue ter esses meios alternativos de resíduo, isso começa a tornar mais palpável o uso desses produtos biotecnológicos, que é onde a gente esbarra, né, no custo de produção deles. Não sei se respondi. Sim. Obrigado, Daniela. Não sei se a Glaucia gostaria de complementar, alguém gostaria de complementar. Eu queria falar um pouquinho que a preocupação quando você vai produzir aromas através de micro-organismos, especialmente no caso do fungo que a Daniela citou, você precisa saber o teor, principalmente o teor de açúcar, né? Porque essa é uma via importante, a transformação do açúcar, da glicose, na verdade. Então, qual é o teor de amiláceos, qual é o teor de açúcar redutor, são características que já nos indicam, esse serve ou esse não serve, pelo menos para um determinado tipo de aromas, por exemplo. Né? Então, acho que essa é uma questão, como ela disse, a gente precisa conhecer a composição, é muito importante. Na tese da Daniele, nós fizemos uma aposta, né, Daniele, com resíduo de cerveja, mas a gente não tinha a menor noção ali ainda, antes de conhecer com mais profundidade, se teria condições, e foi muito feliz, porque ele tinha uma composição, esse resíduo, muito adequado ao processo fermentativo e produção de aromas. Tá ótimo, Glaucia, muito obrigado. Tem agora uma pergunta aqui também da Angélica Sintra. Juliano, existe possibilidade de encontrarmos intolerância alimentar aos biocorantes? Boa pergunta, né? A preocupação é aquilo que eu falei lá no início, né? Que supostamente esses bio tudo, né? Biopigmento, bioaroma, eles são supostamente mais saudáveis, né? Menos problema toxicológico, mas isso nem sempre é verdade. Né? Então, pode acontecer sim, especialmente desses que são novas moléculas, né? Moléculas não conhecidas, né? As que já são conhecidas, tranquilo, né? O beta-caroteno, a astaxantina, que eu falei ali, isso daí já é consumido pelos seres humanos desde que, né? Desde que o mundo é mundo. Né? Agora, as novas moléculas, esse azul, por exemplo, que a gente está produzindo do Antarctomyces spelizarii, que a gente não sabe nem o que é, ou a bicaverina, que não tem estudo, a gente tem que ter essa preocupação sim. Quer dizer, até para aprovação, né, a legislação exige que sejam feitos esses testes, que a gente tem que garantir que ele não tenha problemas de ordem toxicológica ou reações adversas, sejam elas alérgicas. Né, às vezes pode ter uma proteína aí junto, quer dizer, a gente tem que ter atenção a isso sim. Tá? Então não dá para generalizar, nem dizer que eles vão ter esse problema, nem dizer que eles não vão ter esse problema. Cada caso é um caso e tem que ser avaliado. Tá ótimo, obrigado, Juliano. Aí tem mais uma pergunta aqui do Gustavo, que eu acho que é bem interessante para todo mundo, também Gustavo Torres Camilo. A FAO sugere o consumo de 400 gramas de frutas, verduras, legumes e hortaliças por dia. Não seria suficiente essa quantidade para atingirmos os níveis de prebióticos diários? Ele pergunta, é realmente necessário suplementar? Acho que eu vou começar para ir abrir a discussão. É uma ótima pergunta essa colocação, porque de fato essa é a recomendação e, na verdade, se isso estiver acontecendo de forma adequada, não é necessário suplementar. A questão é se de fato as pessoas estão consumindo essa quantidade, porque veja só, a previsão o que se recomenda, recomendação dietária para fibra é de 25 a 30 gramas por dia, né? E muitas vezes a gente não consome nem isso, por mais que você tente se alimentar corretamente. Então, depende, a gente precisa fazer uma análise realmente de qual é a dieta que a pessoa está consumindo,
para ver se ela precisa suplementar ou não. Mas é muito fácil perceber, hein, pessoal? Olha, há estados fisiológicos que indicam, por exemplo, o bom trânsito intestinal é um grande termômetro para dizer se você está comendo fibras em quantidade suficiente ou não. A outra questão é a facilidade de pegar resfriados e gripes. Isso pode ser também uma deficiência de imunidade que está se manifestando por um conjunto de fatores, provavelmente, mas talvez fibra esteja ali também dentro desse parâmetro. Então, se a quantidade e o tipo de alimento, né, porque não é só a quantidade, 400 gramas, qual é a diversidade que você está consumindo, for correta, não precisa suplementar. Obrigada. Abra os colegas agora. Ah, eu acho que a Glaucia já falou tudo, né? Eu acho que, exatamente, né? Vai variar muito da alimentação de cada pessoa, né? Quais os hábitos alimentares de cada pessoa. E eu acho que isso, como eu botei aquela figurinha, você é o que você come, isso reflete muito, né? Então, justamente, a pessoa se alimenta muito de frutas e vegetais, não tem por que ter essa suplementação, né? Mas hoje em dia, a gente tem uma população obesa, né? Cada vez mais a gente tem pessoas obesas. Então, isso interfere muito hoje, a suplementação ajuda muito, né? Eu frequentei muito tempo o nutricionista, e indicação sempre de probióticos e prebióticos para ajudar a perder peso, né? Então, está muito relacionado aí também indicações clínicas, né, para melhorar a questão da saudabilidade das pessoas. É isso. Também acho que a professora Glaucia Rosana complementou bem, e eu acredito também, como a professora Glaucia falou, será que a pessoa se realmente tem essa dieta sempre? É diversificada? Então, acho que é bem nesse sentido, né? É a faixa etária também. Eu acho que, mas são assim, eu falo que são doses homeopáticas, né? É diariamente. Eu acho mas, que tem. A corrida de todo mundo, não sei, não. Tem, eu acho que deve ter também um componente de... Aí é uma dúvida, né? Pensando agora nas respostas de vocês, um componente também de absorção e talvez que pode, claro, pode variar de acordo com um monte de fatores, né? E também eu fico me perguntando se, de repente, a forma de preparo desses alimentos, né? Se isso também não afeta, né? E aí é uma pergunta para vocês também, que trabalham aí com os prebióticos nesse sentido. Se a forma de preparo, né, e claro, a gente também está falando de processamento do alimento, se não altera o poder, né, o potencial prebiótico daquele material, daquele substrato. Anderson, eu vou complementar a tua pergunta, acho que você complementou muito bem, né? Colocou aí outros fatores, mas eu coloco mais uma pitadinha de um outro fator aqui, tem um fator econômico também, né? Então, o que é? As pessoas não consomem esses 400 gramas, será que é que eles não gostam? Porque eles não... Não, gente, isso daí é caro também. As pessoas, às vezes, não têm condição também de consumir aquela quantidade por uma questão econômica, né? E aí também eu pergunto se não entra aí essa questão da gente produzir esses prebióticos de maneira isolada por micro-organismos, por enzimas, para que a gente possa, então, formular aquilo que a professora Glaucia muito bem falou, nesse alimento do futuro, né? Esse alimento processado e bom, de qualidade, né? Que traga todos esses benefícios e que seja um pouco mais economicamente atrativo. Então, eu boto mais essa pitada aí para a discussão. É, uma coisa que eu também me recordei, que é um fator bastante importante, é que nós estamos falando, estamos incentivando, é bom que as pessoas tenham acesso a alimentos de qualidade de forma contínua, né, como a Eliana colocou, de forma homeopática, e aí, como vocês colocaram, será que as pessoas não conseguem ter esse acesso de forma contínua? Mas mesmo se elas tivessem, a gente tem que lembrar também que existem situações que estão fora do equilíbrio, que são situações excepcionais, como, por exemplo, um pós-cirurgia, né? Às vezes, existem algumas cirurgias que os pacientes se submetem
no sistema gastrointestinal, e às vezes é necessário ter umas sobre, no bom sentido da palavra, uma sobrecarga de, por exemplo, de alimentos prebióticos para fortalecer a flora, para que haja uma recuperação. Então, às vezes, justamente por ter feito uma cirurgia, o paciente não tem condições de ingerir uma grande quantidade em termos de massa de alimentos. Então, às vezes, você ter de forma mais concentrada esses prebióticos também facilita, auxilia e, na verdade, é indispensável para essas situações excepcionais, que nem sempre a gente está nesse no equilíbrio totalmente certinho, né? Eu acho bem... Nossa, uma pergunta importantíssima, Anderson. Você complementou e o Juliano deixou, assim, é quase um tratado agora que a gente tem que falar, mas eu vou tentar resumir. Bom, se a gente está falando das pessoas saudáveis, né, vamos separar das enfermas dos saudáveis. Nos saudáveis, o processo caseiro, o processo de tratamento do alimento, por exemplo, couve-flor, nós cozinhamos a couve-flor. Ela perde a sua propriedade de fibras solúveis lá dentro, e insolúveis? Não perde, não. Muito pelo contrário, a gente chama de abrandamento. Então, quando você cozinha, você torna mais fácil o ataque primeiro das enzimas que vão fazer alguma conversão, e depois lá deixar disponível no intestino. Então, em geral, o tratamento térmico, o aquecimento desse alimento, estou falando de forma caseira, não interfere, aparentemente, né, o que a gente sabe, não interfere nessa composição. Com relação aos tratamentos industriais, vocês viram nos slides, eu acho que a Rosana passou, também passei, por exemplo, no caso do GOS e do FOS, eles resistem a um tratamento térmico até 160 graus, né, sem sofrer alteração na sua estrutura. Então, acho que isso é uma coisa importante, que é também olhada quando você vai utilizar um determinado prebiótico para uma determinada suplementação num processo industrial, né? Agora, quando você fala de enfermos e fala de hospitalização, como disse o Marcos, isso é verdade também. Quando a pessoa, por exemplo, né, um caso bem típico que merece destaque é a diverticulite. A diverticulite é uma inflamação do divertículo intestinal que aparentemente não parece que é grave, mas ele pode causar morte. Por quê? Porque ele acomete pessoas idosas, em geral acima de 60 anos. Essas pessoas, elas vão ter uma inflamação nesse divertículo, que aí ele arrebenta e sangra, causa hemorragias graves, e a pessoa já é idosa, já tem menos condições de produção de sangue adequadamente, e ela pode evoluir a óbito. Então, a diverticulite exige que, para que você não tenha, você tem que ter, de fato, uma alimentação com fibra. Isso é muito importante. Agora, que fibra? Como o Marcos falou, essa pessoa que já tem diverticulite, ela não vai poder consumir, talvez, essa quantidade, ou talvez ela precise realmente de abrandar a dieta, né, como eu disse, em aquecimento, por exemplo, para poder ter menos, para poder aproveitar melhor essa fibra que está consumindo. Agora, eu gostaria de deixar bem claro isso. Eu acho que é importante a gente sempre analisar a nossa dieta, se nós estamos consumindo essa quantidade de fibra que a gente acredita que está consumindo, né? Conversando com os hortifrutigranjeiros aí, as pessoas que levam as frutas para vender no Ceasa e também nos grandes postos de frutas e verduras, eles nos relatam coisas assim impressionantes, que as pessoas compram, e geralmente compram sempre as mesmas frutas, as mesmas verduras, e aí numa avaliação que eles fizeram desses consumidores, eles compram e não usam. Isso é gravíssimo. Fica em casa, deixa na fruteira, deixa na geladeira, e isso se estraga, as pessoas pelo corre-corre, foi a Eliana que falou, nossa vida moderna, a gente não tem tempo. Outro dia me peguei aqui vendo que nós tínhamos seis maçãs lindas, podres, porque a gente esqueceu delas, não deu tempo de usar, não deu tempo de nada. Então, isso é uma preocupação, a gente também tem que reforçar isso com as pessoas, comprar e utilizar, isso é muito importante.
Sim, muito obrigado. Alguém gostaria de colocar mais alguma coisa? Rosana, tem uma pergunta para você aqui, do Wilson Vasquez. Atualmente, qual o método de extração física, química ou enzimática do xilo oligosacarídeos é mais eficiente em rendimento e com menor custo? Eu trabalho especificamente com extração enzimática, porque a extração enzimática é mais limpa e menos branda. Né? A gente trabalha aí com condições pH e temperaturas não brandos, e a gente trabalha com como ela é muito específica, reações enzimáticas são muito específicas, a gente praticamente não tem interferentes depois. A gente produz exatamente, a gente faz a separação do caldo, o hidrolisado fica rico em xilooxalídeos, a gente passa o cromatograma, está praticamente límpido, a gente não tem outros componentes aí. Eu trabalho especificamente com enzimática, né? Mas a gente tem extrações aí com outros processos, né? Com altas temperaturas, a gente gera muitos inibidores, inibidores de cores também, né? Então, no caso, a reação enzimática, ela é muito limpa, né? Então, precisa menos depois etapas de downstream, que a gente sabe que é o grande gargalo depois, né? E rendimentos hoje, especificamente trabalhando com xilooligosacarídeos, a gente conseguiu associar duas coisas. A gente faz uma extração da hemicelulose para o meto alcalino, que a gente consegue separar a celulose da hemicelulose, então a gente tem aí quase 100% de rendimento da hemicelulose, e depois a gente faz uma hidrólise enzimática, onde a gente está conseguindo obter aí em torno de 80% de conversão. Tá? Então, aí a gente está associando dois processos. Um processo físico para remover a hemicelulose e depois um processo enzimático para converter a hemicelulose em xilolítios. Acho que eu respondi, não sei se alguém mais quiser complementar. Não, ótimo, obrigado. Não sei se o Marcos e o Juliano gostariam de complementar. Não, eu por mim, a não ser que o Marquinho queira falar alguma coisa, eu acho que é isso aí. Não, eu acho que a Rosana falou bem, e uma coisa importante também de a gente enfatizar, por exemplo, essa parte de downstream aí, que eu tentei explicar um pouquinho mais ou menos hoje, quando a gente pensa, fala de escala laboratorial e em pequena escala, e às vezes até em piloto, às vezes até convém a gente trabalhar em batelada, por exemplo. Então, pegar um frasco, você fazer uma purificação em um frasco de Erlenmeyer, colocando lá uma quantidade de resina e deixando alguns minutos no shake, é uma coisa. E você fazer um processamento, fazer essa etapa de purificação em uma escala industrial, que requer uma escala, um processo operando de forma contínua, com reatores de vários litros, né, não de alguns mLs, é outra coisa, né? Então, a gente, deixando claro aí que essas etapas, que a Rosana disse que tem essa exclusividade de trabalhar com, já produzindo um bioproduto já no nível bom de pureza, isso é muito bom, mas tanto nesse caso onde requer uma intervenção de purificação menor, como nos casos onde requer uma intervenção de purificação maior, é importante a gente tentar desenvolver o processo de forma contínua. É por isso que essa tentativa fazendo um link com a apresentação que eu fiz, é na tentativa de fazer de forma contínua. Em batelada, existem vários artigos publicados, tanto de prebióticos, como do xilitol que eu coloquei, mas de forma contínua, assim, já visando uma operacionalização em escala industrial, ainda está bastante limitado. Então, acho que é isso. Está ótimo, então, Marcos. Muito obrigado aí pelos seus comentários. Pessoal, eu acho que de perguntas eram essas que a gente tinha. Então, a gente pode encerrar a mesa redonda. Eu gostaria, mais uma vez, aqui, em nome da FEA, né, de agradecer a disponibilidade de vocês aí, Juliano, Daniele, Rosana, Marcos, a Eliana, também a Gláucia, pela disponibilidade de estar aqui, de compartilhar conhecimento, um pouco do trabalho de vocês aqui com o pessoal no YouTube.
Então, a gente agradece muito a vocês por isso, agradece também o público, que a nossa audiência, né, o pessoal que assistiu a mesa redonda, em torno de 400 pessoas ao mesmo tempo ao longo de toda a mesa redonda. É um público que seria impensável de se alcançar presencialmente, né? Então, a gente agradece também o pessoal por participar. Eu não sei se vocês gostariam de fazer algum comentário final antes da gente encerrar, mas então fica aqui meu agradecimento. Anderson, a gente te agradece, Dana. Só queria deixar só colocado que é a instrução normativa 4.1 do mapa, se alguém quiser buscar. E eu agradeço muito, é uma honra participar. Professora Gláucia, Marcos, Daniele, Juliano, Rosana e Anderson. Eu queria só falar que gostaria de repetir essa mesa, Anderson, se você me permite, no SLACA 2021. Porque está muito bonita, muito boa, acho que vai ser muito importante esse conhecimento divulgado. Muito obrigada. Eu queria agradecer também, obrigado a todos, foi um prazer enorme, aprendi bastante aí com os colegas, aí fiquei muito feliz, aí foi uma honra mesmo, agradeço mais uma vez. Eu também gostaria de agradecer a oportunidade, a presença de passar essa tarde agradável, aprendendo bastante com vocês, foi muito gratificante para mim. Eu também gostaria de deixar registrado meus agradecimentos à faculdade, à FEA, a Anderson, pela organização, cumprimentar todos os colegas aí, corrobora para as palavras de vocês, foi um aprendizado muito grande, essa área de biotecnologia é uma área super importante, e pelo que a gente viu aqui, todas as áreas indo de todas as óticas e as necessidades aqui, eu particularmente fiquei bem satisfeito e agradeço a participação. Eu também, para finalizar, só digo muito obrigada. Obrigada, Anderson, aí, por organizar. Toda semana sempre é um tema muito interessante. Claro que o nosso biotecnologia é o mais interessante. Não brincando. Mas eu agradeço a organização e foi um prazer com todos aí, todos os pesquisadores que a gente compartilhou essa mesa. Eu tenho um carinho grande por todos aí. A única que eu não conhecia a Daniele, agora eu conheço a Daniele também. E foi um prazer, gente. Obrigada. Então, muito obrigado, pessoal. Só lembrando, então, que amanhã, por volta da tarde, o vídeo já deve estar todo carregado no YouTube, então dá para compartilhar também com os colegas aí pelas redes sociais, enfim. Tá bom? Muito obrigado, então, mais uma vez. Legal. Até a próxima. Um abraço, Daniele. Tchau, gente. Obrigada.